Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 169. Chegamos ao 169, quase 170, hein? Episódio 170 real, porque o moral é amanhã. Começou no zero, né? Começou no episódio zero. Então aí, episódio 170 real, né? Pra quem é de computação sabe do que eu tô falando. Bom dia, galera! Espero que vocês estejam bem. Alan Barré chegou logo cedo, né, Alan? Chegou cedo aí, fez uma cirurgia, cara. Melhoras, boa recuperação, recuperação rápida. E desejo boa sorte hoje pra você capturar o Satoshis, né? E que a gente não captura Pokémon, a gente captura Satoshi. Tá valendo, né? Tá valendo. Bom dia, galera, que já deixou seu follow aí. Um salve pro RickersDM, Volgino, Edu Afonso. Bom dia, galera. Bem-vindos. Bom dia pra galera que chegou cedo no chat também. Fora Alan Barré, que já tá por aí. Túlio RN. Galera, chega no ritmo, hein? Túlio RN, Thales Andrade, Thiago BTT, Vedjampier. Inscreva-se no nosso torneio de Valorant, Vedjampier. Inscreva-se. Né? Welber, bom dia, meu caro. Thiago Sasta por aí também. Quem mais foi chegando? Rodrigo RCM, Balestro, bom dia. Renato M41. Balotim, bom dia. Julião, André Julião, bom dia. Quem mais? Quem mais? Marco Bruno Deve. Tá chegando já, Marco Bruno. Bom dia. Ô, meu caro. Bom dia, bom dia. Obrigado. Caramba, Marco. Mas obrigado, cara. Ô, galera que tá chegando do Marco Bruno aí, sejam muito bem-vindos. O Morning Crypto aqui é um canal onde a gente discute aspectos técnicos, política, governança... economia, a gente só não fala de investimentos em cripto, o resto a gente faz uma avaliação, ou tenta fazer uma avaliação, a gente tenta, né? Fazer uma avaliação de tecnologias e tal, e hoje a gente tem uma avaliação técnica aqui sobre o Mimblewimble. A gente vai falar sobre a implementação na Litecoin do Mimblewimble, que traz uma camada de privacidade gigantesca com uma escalabilidade absurda para fazer frente aí a Moneros e Cash. A gente vai falar disso. Ontem a gente não conseguiu, mas hoje tá na pauta, hoje entra. Hoje não passa, né? A gente vai falar de El Salvador, a gente vai falar do Kiss, né? A gente vai falar do Gene Simmons, a gente vai falar de Jack Dorsey, Facebook, Meta, né? A gente vai falar de consumo energético e geração de pegada de carbono aí do Bitcoin. A gente vai falar de NFTs e novos programas, nosso lançamento. Bitcoin. Boa reunião, Marco. Boa reunião, cara. E obrigado pelo raid, viu? Valeu pela força. Jovica, bom dia. Red TF Manual. Guilherme Jal tá por aí também. Ah, quem mais? Quem mais já chegou? Dione Gomes, bom dia. Tuco Albuquerque já tá por aí, né? Bom dia. Então, galera, hoje tem bastante assunto interessante aí, principalmente na parte técnica. Obrigado pela galera que chegou chegando aí, deixando seu follow, valeu pela força, viu? Zuba, Bolinha, GM, Super Biags, deixou o Prime aí, obrigado pelos 7 meses, valeu pela confiança, viu? Ledux Dev, valeu, galera, tamo junto. E vejam só vocês, pra quem já chegou aí deixando seu follow... Saiba que ontem eu subi um kit novo de emotes. Subi um kit novo de emotes aí, né? A Twitch liberou pra gente até emote animado. Aí eu subi aí, cara, tem uma porrada de emote novo aí pra galera que é sub, pra galera que deu follow. Tem uma porrada de emote animado aí disponível pra galera pra fazer a festa. Já vi que o Zef e a galera adorou, né? O Zef, a galera adorou. Tem um também que é pra combinar com esse som, que eu sei que os caras adoram. Tem um pra combinar aí quando a gente falar de projeto Scam, né?
Tem projeto, tem emote aí pro Galo Pira. Tem emote pro Galo Pira. Pois é, né? Então, nossa senhora, o chat tá maravilha. Eu sabia que ia acontecer isso. Eu tinha certeza que ia acontecer isso. E já a galera vai começar a fazer desenho com essa sirene, do jeito que tá, né? Então, novos emotes pra galera estão liberados, né? Tem, ó, tem o galinho pira aí, ó, dançante, né? Pra vocês aí, ontem, cara, esse galinho pira deu uma treta, deu um trabalho gigantesco pra conseguir colocar, porque eu achei ele, e pra tirar esse fundo do GIF animado e subir. Ontem a gente fez uma session aqui só pra subir os emotes novos, né? E pra quem tá chegando agora e joga Valorant, pois é, teremos o nosso primeiro sorteio de Valorant do... Sorteio não! Torneio! Teremos o nosso primeiro torneio, eu tô ficando maluco. Primeiro torneio de Valorant aqui no Morning Crypto, né? Do nosso programa, que não vai ser Morning Crypto, é do Gaming Crypto, que é a nossa versão do Morning Crypto para games. Então, o link tá lá no nosso canal do Discord. Tá lá no servidor do Discord, no canal Gaming Crypto. Tá lá já, é só entrar, faz sua inscrição, que a gente precisa descobrir se vai ter quórum, né? Pelo menos 10 pessoas. Já falei aqui que se tiver 8, eu e a Miriam, a gente entra jogando pra dar quórum, né? Pra dar quórum. Então, assim, no mínimo 8... Aí eu entro jogando, a Miriam entra jogando. E aí, pra ser justo, com a galera que nunca jogou, aí eu vou jogar aí com 250 de ping, né? Coitada da Mi. 250, 300 de ping, coitada dela. Eu já joguei com 300 de ping no Brasil e é horroroso. É horroroso. Né? Ah, vocês jogam Battlefield? Joguei muito Battlefield, viu, Slapelis? Quando eu saí do CS... Eu parei no CS no 1.6. Eu não joguei Source e joguei CSGO agora. Tem pouquíssimas horas de CSGO, né? Mas aí eu saí do CS do 1.6, fui pro Battlefield, aí eu joguei Battlefield até o 1, que eu não joguei. Né? O 1 foi o que eu não joguei, joguei até o 5. Quando lançou o 1, que era só pro Play 4, aí eu parei de jogar. Aí eu parei com todo FPS, tava numa correria monstruosa. Parei com o FPS e voltei com o Valorant. Lá no episódio 1. Não joguei beta, mas voltei no episódio 1 do Valorant. E, cara, eu gosto, viu? Gosto muito. E aí, como eu posso narrar bem Valorant? Tem aqui uma certa experiência, né? Já tem uma certa malemolência jogando Valorant. Então, vamos fazer o nosso primeiro camp de Valorant. E nem não precisa ter experiência, não. Se você não joga nada, não tem problema. Eu vou fazer uns workshops com a galera... Pra pegar uma manha aí de jogar Valorant. E aí, cara, vamos pro camp, vamos ver o que vai dar. É só, tipo, é diversão. Se fechar o quórum e a gente fechar o campeonato, a gente fechar que vai ter time, vai ter campeonato, aí eu vou atrás uns patroques aí pra gente, pra ir valer, né? Aí a coisa esquenta, porque é com patroques a coisa esquenta, né? Porque aí tá valendo, aí, mano. Aí vocês vão ver. Depois, se fechar os primeiros times e fechar patrocínio, vocês vão ver se não vai ter mais time querendo fechar e entrar. Né? Vocês vão ver. Então, galera, ó. Assim que chegarmos a 350, continuando recados, assim que chegarmos a 350, teremos o sorteio da oitava Hardware Wallet aqui no Morning Crypto. Já foram 7 e será mais uma Ledger Nano X, né? Ledger Nano X para vocês. Aí no Brasil custa mais ou menos uns R$1.500 a Ledger Nano X. E aqui a gente sorteia. Todo mês sai pelo menos uma. Mês passado saíram duas. Né? Esse mês já saiu uma, já foi enviada. Não, não foi enviada, tá chegando. É verdade, não foi enviada, né? Já foi sorteada. Tá chegando pra poder mandar pro... Que não vai nem pro BR. Vai para o Paraguai. Temos a audiência no Paraguai. Mas já saiu o Hardware Wallet pra Escócia. O primeiro ganhador aqui mora na Escócia. E saiu uma Hardware Wallet pra Escócia. Mandamos para a Escócia. Foi uma Treasure One.
E agora tá saindo Ledger Nano X, tá? Tamo evoluindo, né? Prêmios melhores e tal. E teremos outros sorteios esse mês ainda. Surprise. Tá? Tamo junto. Então assim que chegarmos a 350, sorteio de mais uma Ledger Nano X. E pra você se inscrever aqui no canal e poder participar do sorteio e ajudar a desbloquear o sorteio, você pode se inscrever utilizando seu Amazon Prime gratuitamente. Aí com a Amazon Prime custa R$9,90, é grátis por 30 dias pros BR, né? E você tem acesso a milhões de livros, músicas, séries, documentários, filmes, frete grátis, descontos aí na Amazon. E você pode se inscrever gratuitamente aqui no canal. Se inscrevendo, os inscritos não tomam ad e podem participar da DAO. Que, aliás, eu fiz o levantamento de todos os inscritos na DAO, que estão com a subativa, tudo montei, compilei e mandei pro Tuco dar aquela agilizada pra gente. Né? O Tuco, como vocês sabem, foi votado lá na DAO e ele tá dando uma força pra gente na manutenção dos acessos lá na DAO. Então, tá com a lista atualizada lá. E lembrando, a gente vai atualizando a lista uma vez por mês, porque, pô, dá um trabalho monstruoso fazer essa atualização, tanto do meu lado quanto do Tuco. E aí a gente vai fazendo essa manutenção uma vez por mês. Mas já fiz o compilado, já mandei lá pro Tuco. O Tuco vai fazer um update pra gente. Tá? O Sabino sempre pensando na segurança dos Bitcoin dos inscritos, né? Poxa. 1, 2, 3 testando. Aqui a gente cuida. 3 testado, Welber. 4 testado. Então aqui a gente pensa na segurança dos Bitcoin. Primeiro dos Bitcoin. Depois das altcoins. Depois das shitcoins. E depois das memecoins, né? Então, as Shiba Coins, Doge Shiba, Shibalana, que mais que tem? Putz, esqueci o nome do cachorro do Elon Musk lá. Pamonhas, o mais puro creme do milho. Os caras chegam alastrando, né? Chegou a Kim Demonha, os caras já chegam alastrando aí pra cima da Kim. Oh, meu Deus. Kim, vão ser dois longos meses, né? Pois é. 1.500 nada, a CryptoBR aumentou para 1.700? Eita, Slapelis, olha lá! Se comprar com a CryptoBR, que é revenda autorizada da Ledger aí no BR, 1.700 pilas. 1.700 realitos. Porra, cara! Negoção, hein? Participar aí por R$7,90? Por R$7,90 participar do sorteio de 1.700, eu acho que é jogo, né? Então, se você curte nosso programa, deixa aí a sua inscrição, escorrega seu Prime, deixa a sua inscrição, que tem uma porrada de benefício para os inscritos aqui, hein? Recados dados, teremos sorteio de Bitcoin hoje, de novo, sorteios diários de Bitcoin aqui no programa. Serão 2.169 satoshis mais 2 vezes o valor em bloquitos. E esses bloquitos você usa aqui no programa para participar das apostas, pegar mais tickets para o sorteio, farmar bloquitos é jogo. E você também minera bloquitos assistindo o programa ao vivo, tá? Seguindo, adelante. A variação da Litecoin estaria positiva ou negativa hoje? Deixa eu puxar a Litecoin aqui. Por quê? Porque a Lite, ela fez a implementação aí da Mimblewimble e acabou de ser lançada, né? E será que a galera curtiu o lançamento da Mimblewimble na Litecoin? Ou será que não? Olha só, foram 6.496 bloquitos. De 20 participantes, 65% acha que ela estaria positiva hoje, 35% acha que estaria negativa. Em que pé que ficou? Então, ao ritmo de anime, de magias, vamos lá, que rufa os tambores e vamos descobrir em que pé que ficou. A Litecoin. Positivo.
positivou 4,66%. Nas últimas 24 horas, será que o mercado deu uma aquecida? O que será que aconteceu com o mercado? Olha só, 4,55%, Litecoin foi lá para 114 Bidens. Como a Litecoin ficou positiva, olha lá, a galera que apostou em positiva se deu benzaço. Então, galera que apostou em negativo, só tenho a lhe dizer, paga marreco, passe os seus bloquitos. Olha o balotinho ali no chat, ó, se gabando. O pai não erra uma. Paga marreco. Balotinho tá invicto. Invicto. Caramba. Pois é, balotinho. Caraca, mano, tá mandando ver, tá levando todas. Bom, tá farmando o bloquito, né? Tá farmando o bloquito, aí é mais tickets para os sorteios. Pois é. Pauta de hoje. Vamos falar aí de El Salvador. El Salvador aprontando das suas. É, vamos ter, tem críticas e tem coisas interessantes aí. Vamos falar de... Ah, notícias de mercado? De Consensus. Vamos falar de MyCrypto, MetaMask. Vamos falar aí de propostas na Aave. Vamos falar de... do Gene Simmons. Vamos falar de messengers criptografados e descentralizados. Vamos falar da Tezos, Litecoin, Mimblewimble. Vamos falar de Jack Dorsey e Facebook. Cutucadas, dedadas, né? Jack Dorsey dando uma dedada no Mark Zuckerberg. Vamos falar de mineração, né? Vamos falar de emissões de carbono do Bitcoin. Vamos falar de... Kanye West, teremos Kanye West hoje na pauta, treta. Vamos falar de programas aí sobre NFTs, interessante. E vamos falar de tretas também no universo de NFTs e ao finalzinho, sorteio de Bitcoin dos Satoshizinhos de hoje. Então, começando a treta do dia, vamos começar aí com El Salvador. Bom... A gente viu que El Salvador estava fazendo uma verdadeira caca com a wallet Tivo, né? E é gente perdendo Satoshi, é Satoshi desaparecendo, é gente roubando a identidade dos outros, né? Fazendo cadastro em nome de outras pessoas. É, a gente acompanhou aqui toda a desgraça que veio acontecendo com a Tivo aí. Tem um porquê? Sem sombra de dúvidas, tem um porquê, né? Ativo foi desenvolvida em 3 meses. Ativo foi desenvolvida muito rapidamente. Muito provavelmente pelo fato dela ter sido desenvolvida meio assim, né? Como que a gente fala? Tipo, nas coxas. E uma porrada de vulnerabilidade, bug e falha, inclusive, na validação de cadastros, né? A gente sabe que quem estava ajudando o governo de El Salvador no desenvolvimento, inclusive da implementação da Lightning lá, era a Strike. Foi a Strike, né? E a Strike também está tentando entrar aí na Argentina, muito embora não temos notícias se na Argentina já passaram a aceitar Bitcoin, porque eles falaram, vamos levar o Bitcoin para a Argentina para levar liberdade ao povo. Mas só tinha Tether. Porra! Strike, qual é, mano? Né, que vergonha. E aí, a wallet Tivo que tinha sido desenvolvida em parceria, com certeza em parceria com a Strike, porque foram eles que levaram a integração, né, com a Lightning pra lá, deu tudo errado, cara. Então, isso só tá mó... Putz, é óbvio que deu zica, né? Aí, o que, que eles estão anunciando? Estão fazendo a parceria com a AlphaPoint agora. Então, o governo de El Salvador fechou um contrato com a AlphaPoint para redesenvolver e relançar ativo a infraestrutura Lightning do país. Então, é oficial. O governo de El Salvador anuncia por meios oficiais. Então, aqui temos certeza. Enquanto ativo, a gente sabe por conversas de bastidores
que era fechado acordo com a Strike, aqui temos um anúncio oficial do governo de El Salvador fechando o contrato com uma empresa privada para resolver a treta toda que está acontecendo lá por causa da implementação na correria, né? O que é Alpha Point? Alpha Point é uma plataforma que fornece exchanges white label. Eles fazem exchange white label para o mercado global. Uma porrada de exchanges que nós conhecemos utilizam a Alpha Point como back-end. É uma skin para a Alpha Point. E, inclusive exchanges brasileiras, né? Aí. E a Alpha Point ela é bastante segura. Muita exchange já utiliza, né? Tem muito desenvolvimento lá, tem muito investimento na Alpha Point. É uma das mais antigas, mais antigas infraestruturas para exchanges e para todo tipo de comércio com criptomoedas. Não criptomoedas, mas criptomoedas. Ela não é barata, ela é relativamente cara, mas se você está a fim de lançar, você tem uma marca boa e não quer se preocupar com a tecnologia, a galera tem terceirizado a tecnologia para a Alpha Point. E agora fica muito claro que o governo salvadorenho está terceirizando a infraestrutura da sua wallet Tivo e a infraestrutura da própria Lightning para a Alpha Point. Então, não é infraestrutura própria do país. Com isso, muito provavelmente, o gerenciamento das wallets de El Salvador ficará também a cargo da Alpha Point. Pode ser que, porque a Alpha Point ela trabalha de uma forma que ela tem a infraestrutura, mas se você quiser ficar com a sua própria wallet ou até terceirizar, quarteirizar a wallet para outra, você pode, tá? A Alpha Point se conecta com vários provedores custodiantes de wallet, né, do mercado. Então isso é interessante. A gente ainda não sabe quem tem as chaves privadas de El Salvador. Mas aqui parece que é um caminho, né? Se for BitGo, continua com a BitGo, utiliza a Alpha Point, porque ela conecta na BitGo. Pode ficar a cargo da própria Alpha Point, né? Vamos ver. Vão ter mais notícias, né? Mas pelo menos esse é o primeiro provedor de serviço aqui. Que fica claro, né? Que os caras estão usando. A gente não sabia até o momento quem que El Salvador estava usando. Tudo em El Salvador está com pouquíssima transparência. Mas a notícia é interessante. Pelo menos o provedor é bom, né? Não é o primo do vizinho, né, que está fazendo. Temos mais notícias? Temos notícias aqui já indo para a área de mercado. A Consensys adquiriu uma wallet super famosa chamada MyCrypto para melhorar a segurança dos produtos deles e da própria MyCrypto, né? A Consensys já havia adquirido o MetaMask e está desenvolvendo o MetaMask como uma wallet, inclusive para fins corporativos. E agora veio a notícia da aquisição da MyCrypto. A MyCrypto é uma wallet Ether, né? Gigantesca. Inclusive, quando a Ledger atrasou a implementação aí do... Atrasou, não. Teve um update no Ethereum Classic. Eles demoraram para reimplementar esse update no Ethereum Classic lá. E a gente não estava conseguindo usar a Ledger nas wallets que a gente usava. Nem diretamente pela Ledger, né? Nem por outras. E aí a gente passou a utilizar a Ledger com a MyCrypto. Porque a MyCrypto fez o update e fez a implementação rapidão. Lembra da treta? A gente usou a MyCrypto um tempão. Até a Ledger resolver isso de dentro da wallet deles mesmo. Cara, baita wallet MyCrypto compatível com milhares de tokens, compatível com NFT.
compatível com uma porrada de coisa. E eu achei interessantíssimo porque tem um grande concorrente da MyCrypto, que é a MyEther Wallet, que é até mais antiga. Aliás, a MyEther Wallet provavelmente é a primeira web wallet para Ethereum lançada no mercado. E eles têm compatibilidade com outras redes também. E foi lá a Consensus e conseguiu comprar a MyCrypto. Bom negócio, viu? Interessante. Eu acho que ela vai ser muito mais desenvolvida agora. Não sei como que fica a parte open source da história. Veremos aí. Consensus é corporate, né? Corporate, a gente vai ver aí como que fica. Não sei, esperamos que continue open source em um projeto mais aberto. Mas tá aí, ó. MyCrypto se junta a MetaMask aí sob o guarda-chuva da Consensus. Acho que tem muito para avançar, viu? Ó, a MyCrypto tinha 12 funcionários. 12 funcionários, né? E a Consensus chegou a um valuation de 3,2 bilhões de dólares. Eles levantaram aí em novembro de 2021. Levantaram 200 milhões de dólares num round. E agora já estão com um valuation monstruoso. Os caras estão adquirindo, cara. Os pequenos, que eles confiam que são empresas antigas no mercado e tal. Interessante, viu? Muito bacana. Então tá aqui o anúncio. Oficial. Consensus sair pegando as principais wallets Ethereum e de redes compatíveis no mercado. E a Aave? A Aave acabou de passar o primeiro projeto de governança cross-chain. Olha só, a votação é tipo o projeto, né? É para a votação é para um projeto no Ethereum. E ela é construída em cima do Ethereum. Mas a proposta foi feita na Polygon, que veio aí pro Ethereum. Fizeram uma baita de uma maluquice. E a primeira proposta... Nossa, a Aave tá voando. Eita, que esse povo não perde a piada, né, produça? Oh, meu Deus. cada uma. Né? Compete com o bloco aí, né? Eu tô ligado. Tá banida. Olha lá, free produção. Hashtag free produção, né? Então, essa proposta de governança... inclusive para incluir novos assets aí, ela foi feita de maneira cross-chain. E olha só que interessante, é um grande projeto. A Aave já funciona com muitas chains. A Aave Maria voa. Eita, os caras vão só complicando mais. Então, deixa eu ver se eu consigo puxar aqui, ó. Então a Aave é baseada na governança do Ethereum, utilizou o portal da Polygon e fez uma bridge. Por que isso? Pô, porque votar no Ethereum não é para qualquer um, né? Hoje você precisa ser multimilionário para votar numa proposta aí que roda no Ethereum. O que os caras fizeram? Através de uma bridge para Polygon, rodaram o processo de votação na Polygon, que se estabeleceu na volta lá no Ethereum. Aí sim, né? Cadu Hartmann, bom dia. Chega atrasado, não tem atraso não, cara. Não tem atraso não. Isso é interessante porque começa a mostrar as possibilidades, né? Inclusive hoje, por falar em cross-chain, vou gravar uma aula com o Urrich lá pro curso dele. E a gente vai falar sobre DeFi, a gente vai falar sobre Hex, a gente vai falar sobre cross-chain lá na aula, né? Então quem faz o curso lá do Urrich, aí fique sabendo que terá muito em breve aí esse assunto, né? Quem assiste o Morning Crypto, obviamente, manja muito de tudo, né? Tem muita informação. Lucas Farias,
Sem querer atrapalhar, quando estão... tem como comentar um pouco sobre CCIP da Link, que vão lançar esse ano? Lucas, joga lá na... Joga lá na DAO. Esses temas que você quer que a pessoa, a galera quer que traga com mais profundidade, joga lá na DAO, né? Eu tô devendo, eu tenho que trazer terra. Eu não consegui um tempinho pra montar terra, mas eu vai ter terra logo mais, já foi votado, aprovado. Então, esses assuntos que trazer com mais detalhe, técnico, mais profundamente, vota lá na DAO. Qualquer coisa discute, tem o canal DAO lá no Discord, tá? Troca ideia com a galera lá e vota lá na DAO. Aí, sendo aprovado, eu trago, tá? Então, isso é interessante da AVE, viu? Propostas cross-chain. Eu acho que é o futuro. Ah, esse blockchain tá muito caro. É, aí no Ethereum não dá. Ah, o projeto, o smart contract principal da governança tá no Ethereum. Mas tá muito caro, não estão conseguindo votar lá, não estão passando as propostas, porque, pô, quem paga aí $100 só pra fazer um voto numa proposta, né? Quem tá afim? Ninguém achou seu dinheiro no lixo, né? Ninguém acha seu dinheiro no lixo, né? Tem gente aí que pra conseguir estacar aí, guardar os seus satoshizinhos, é com muito custo. Vai guardando, vai poupando os satoshizinhos mês a mês, porque sabe que o futuro é incerto aí, né? E precisa ter uns satoshizinhos aí pra garantir sua liberdade. Vai guardando, não é fácil. Aí você vai lá e gasta $100, cara. Esse $100 que você podia estar usando aí pra guardar os seus satoshizinhos? Pô, né? E aí? Olha lá, $100 hoje vale mais ou menos 480 mil reais. Aí você vai pegar e vai jogar? Pô, né? Donald Barbosa, como que entra no Discord? Exclamação Discord no chat. O bot rastejante te manda um link e aí você acessa. Sobre a DAO também, quem quiser se inscrever na DAO, participar da DAO, exclamação DAO no chat. Ô, Helber, quem paga? Quem paga $100? Quem faz transferência de Shiba, uai. Mas é multimilionário, né? Aí é multimilionário. Esses caras aí fazem, né? Esses caras fazem. Esses aí não se importam de pagar milhões e milhões de dólares pra fazer uma transferência de Shiba, né? Mas né, o resto dos humanos aqui da plebe, a galera da plebe olha assim e fala, ô, $100 só pra votar? Pô, passa amanhã, né, cara? Sendo que eu podia gastar $100 em Satoshi, comprar uns Satoshizinhos aí pra aumentar minha coleção Shiba de Satoshis. É, eu... Assim, não posso discordar que Shiba é vida. Não posso discordar. Cada um escolhe a vida ou tem a vida que merece, né? De repente tem a vida que merece, né? Vai saber. Não sei, lei do karma. De repente, né? E por falar em satoshizinhos e moedas e tal, o Gene Simmons, cara, ele tá vendendo a sua mansão em Las Vegas por criptomoedas. Ele tá colocando a venda aí por Bitcoin. Mas Shibalana é Mior de bom. Shibalana, meu Deus, é Mior de bom. Ai, eu não sei nem o que falar. Eu sei o que fazer, ó. Não, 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 tá errado. Né, gasta aí seu satoshis com coisa boa. Né, gasta com coisa boa. Então aí, ó, Gene Simmons do Kiss. O baixista e vocalista do Kiss, famosíssimo, né? Famosíssimo. Ele tá vendendo a sua mansão aí, que custa uma bagatela de 13,5 milhões de dólares. Pela bagatela de 13,5 milhões de dólares por Bitcoin, Ether ou Litecoin. Né? Aí quem quiser pode ir lá perguntar pra ele se ele aceita Shiba, né? Quem quiser comprar, eu sei que tem os bilionários de Shiba aí, né? Ver se ele de repente vende essa pequena mansão em Nevada. É assim, ó. Até a música ajudou, hein? Caramba, vamos ver de novo?
Cara, isso aí no meio do deserto. Olha isso, a distância. Pra vocês terem ideia, aqui no fundo é onde estão as cassinadas, né? Os ele tá longe do barulho. O resto é desertos. E desertos, e desertos, e desertos, né? Mas tá à venda aí, ó. Quem quiser. Quem quiser. E o Gene Simmons, ele é super adepto aí do universo cripto, né? Super adepto do universo cripto. E ele já tinha falado que ele teve XRP, que nem criptomoeda é, né? Pelo amor, que XRP. Os caras são enganados, né? Já teve Doge. Doge como memecoin? É opção, né? Até Elon Musk tem. Cada um, né? Cada um. Comprou ADA. Olha lá, disse, já fez anúncio público, tinha comprado 300k de ADA de Cardano. E agora tá colocando sua mansãozinha à venda e falou, cara, quer pagar com cripto? Pode pagar. David Guetta também. David Guetta já havia colocado uma das suas mansões em Miami. De quando que, ó? Do ano passado, ó. Em junho do ano passado, aceitaria 380 bitcoins por ela. Aí na casa de 14 milhões. Né? Um apartamento no 37º andar de um prédio de luxo com 2.528 pés quadrados. Ó, o apartamento que eu moro aqui, só pra ter uma comparação, né? Porque a gente também mora num apartamento gigante. Aqui tem mais ou menos 50 metros quadrados. Cada metro são 3 pés. Então, mais ou menos 150 pés quadrados. Total. O apartamento aqui, né? Vocês estão vendo aqui o local. Aqui já é a janela, né? Aqui eu uso, inclusive, a luz do dia para ajudar na iluminação. Muito bem posicionado. Aí, aqui ao lado é a minha cozinha. Aqui atrás é o sofá com a minha TV. E ali do lado é o quarto. Né? O quarto e banheiro ali. Então, 150 pés quadrados aproximadamente. Meu super apartamento. E o David Guetta tinha só 2.528 pés quadrados. Eu não sei o que é um apartamento desse tamanho. Eu juro pra vocês. Eu não tenho ideia do que é um apartamento desse tamanho. Eu não sei. Eu não imagino. Isso é uma cidade. Né? Isso é uma cidade. É incrível. Bacana, cara. Ô, 14 milha? Quem sabe? A gente chega lá. Estamos trabalhando pra isso. Né? Dá pra colocar o bloco inteiro morando e a gente nunca se vê. Cara, num apartamento desse, se tiver morando mais de uma pessoa, dá pra você não ver a pessoa por meses. Dá pra fazer Cooper dentro do apartamento e não encontrar as outras pessoas dentro do apartamento. Aí sim, né? Porra! Cara, diz que o apartamento do cara só tem 3 quartos, mano. É isso aqui, ó. Ó lá. 3 quartos. Cara, com um apartamento desse tamanho, com 3 quartos, cara, eu colocaria, sei lá, uma... Sei lá, um supermercado, colocaria um mercadinho lá dentro. Né? Porque, pô, o tamanho do apartamento, vou sair pra quê, cara? Aluga um espaço do apartamento lá só pra ter um mercadinho, né? Pra ter um mercado, dá pra ter um mini shopping, da... que mais? Pizzaria, óbvio, uma pizzaria. Cara, teria uma pizzaria dentro do apartamento, né? Ah, o cara alugava lá, óbvio que ia alugar e vender pizza pros outros apartamentos, né? Ia ter o que mais? Dá pra fazer um monte de puxadinho, nossa, cara, dá pra abrir uma mineradora. Lanchonete de pastel de angu. Pastel de angu? Eu não tenho nem ideia do que gosto que isso tem. Barraquinha de pamonha, barraquinha de pamonha, sim. Pastel de angu, aí eu não sei. Eu tô na dúvida, porque eu não lembro qual que é o gosto de angu e não tenho a mínima ideia do que seja um pastel de angu. Mas uma barraquinha de pastel e caldo de cana generics teria. Manuel Belém, meu AP tem 60 metros quadrados e tô faz anos à procura do meu eu interior, né? Pois é,
Pois é, né? Pô, pastel de fubá? O que vocês estão arrumando de nome de pastel aí, cara? Pastel de angu e pastel de fubá, isso existe? Não existe, né? É sério? Também não, é. Deve ser uma lojinha de pastel. Deve ter uma barraquinha. Mas aí é barraquinha, gente. Dá pra fazer, sei lá, um restaurante de pastel. Né? Com pizza. Não, mas fora, dá pra ter a pizzaria e dá pra ter o restaurante de pastel. Existe e é bom? Nossa, cara. É coisa de mineiro, né? É, tem cara. Tem cara de ser coisa de mineiro. Hiroshix 33. Bem-vindo ao Morning Crypto. Já pega seu café, se junta aí no nosso auditório junto com a galera do bloco, né? Que a gente tá falando aqui sobre coisas que você pode comprar com o seu Bitcoin. Coisas que você compra com Bitcoin. Você pode comprar o apartamento do David Guetta. Você pode comprar a mansão do Gene Simmons. Se tomar café, ganha um presente. Hiroshix, se você tomar um café e ficar até o final da live, ganha presente sim. Hoje teremos sorteio de Bitcoin. Temos sorteios de Bitcoin diariamente aqui no Morning Crypto. Então, no final, ganha aí o equivalente a um cafezinho, cara. Um cafezinho bacana. Um café bacanoso aí, né? E aí vai acumulando satoshis aí. Sabe que no futuro vai ser muito importante, né? Tamo junto, tamo junto. Obrigado pela presença aí, Hiroshix. Ah. Ou você pode guardar. Eu acho que é guardar, né? Welber, guardar o seu BTC. Você pode... Bitcoin você gasta. Shiba você golda. Nossa, cara, não, não. Ó, pra galera aí que tá falando Shiba você roda, pelo amor, hein? É meme. É meme do chat. É meme do chat. Aí, vocês estão ligados, né? É meme do chat. Né? Tá, não vem com essa, não. É Shiba Roda, vixi. Não, mano, que é isso. Se livra desse mal. Eu não desejo esse mal pra vocês. Eu não desejo esse mal para a galera do bloco. Vamos falar de privacidade? O Shiraz Jagat escreveu um artigo interessante na Cointelegraph falando sobre messengers em blockchain, né? Que eles podem sim ajudar com a privacidade, mas tem uns problemas aí para fazer a implementação desse negócio que não podem ser ignorados. Aí, Doc, estou começando a acumular Bitcoin. Qual wallet você aconselha a ter? A com melhor custo-benefício. Aí, Doc. Melhor custo-benefício. Eu acho que a Ledger Nano S ou a Trezor One. Eu gosto muito da Ledger. Eu sou fã da Ledger. Mas tanto uma quanto outra são ótimas, tá? A Ledger Nano S tem um ótimo custo-benefício. Se quiser uma wallet um pouco mais... não é moderna no sentido de ser moderna. É no sentido só de ter um pouco mais de espaço. A Ledger Nano X. Ledger Nano X, tá? Ela tem um pouco mais de memória. Um pouco mais de espaço para ter várias wallets ao mesmo tempo. Então, assim... A Ledger Nano S tem o melhor custo-benefício. Sem dúvida, ela é bem mais barata. A Nano X, ela é mais cara. Aí, ó, acabamos de descobrir que custa R$1.700 comprar aí no BR, né? A Ledger Nano S, eu acho que chega aí na casa dos R$700, R$800, né? Ela tá bem mais em conta. E, então, pra você guardar suas criptos de maneira segura, uma hardware wallet te supre bem. Ah, mas é cara.
Dá pra eu fazer por conta própria? Eu quero eu mesmo fazer a minha wallet. E você dá um pulo, você ganha um seguidor. Hiroshix. Porra, Hiroshix. Ô, Hiroshix. Não faz isso com a gente, né? Eu já passo vergonha aqui com o Galupira, cara. O bloco já me faz passar vergonha com o Galupira. Eu passo vergonha aqui quase que diariamente. Por causa da... né? Pulo não, Galupira. Os caras me fazem passar vergonha, cara. Não, aí Galupira tem um acordo. Aí é Hype Train Level 5. Tá R$649, Thales. Ó lá, quase 700 pila. Então tá quase 700 pila. 649 Edna Noes. Aí ontem... aqui na live, eu mostrei o bitcoinaddress.org. Então, se você quiser criar uma wallet só para Bitcoin, de maneira segura, você pode entrar no GitHub do Bitaddress, no GitHub. Não faça ela online, tá? Vou até mostrar de novo aqui, ó. Eu passei ontem, mas esse é assunto que vale a pena trazer. Bitaddress.org, ó. Se você quiser criar a sua própria wallet, a sua paper wallet, e guardar ela num lugar seguro, depois de repente encravar em metal, tal, ou a chave privada, você pode, por exemplo, tá? Aqui eu vou fazer online, mas vocês não vão gerar e guardar wallets online. Você não vai fazer essa wallet online porque vão te roubar. Você vai ser roubado, tá? Você não sabe se tem um malware rodando no seu computador aí. Tá? Você não sabe se o site lá tem alguém monitorando. Então, não. Você vai fazer de maneira offline. Você vai baixar esse site. Vai rodar o site offline. Vai desconectar o Wi-Fi, desconectar internet. Vai desconectar cabo de rede. Vai desconectar tudo. De preferência, se você tiver um notebook velho, velho, que você fala assim, cara, esse notebook eu vou jogar fora... tá? Dá pra fazer nele. Será que funciona num Nokia 2280? Fábio, se ele rodar um browser com JavaScript puro, roda num 2280, tá? Se ele tiver um browser, né? Aí dá pra rodar nele. Aí você baixa tudo nele, dá pra rodar local. E aí, o que que você faz? Entrou lá no Bitaddress. Isso tô falando pra fazer no seu computador, de maneira offline, de preferência dentro de uma máquina virtual ou de um computador que você depois pode botar fogo, tá? Aí você vai entrar lá, vai gerar o que a gente chama de entropia, valores aleatórios e randômicos que ele tá pegando aqui da posição do mouse que você tá passeando pela tela. Ele tá gerando entropia suficiente de maneira que não seja copiada. Você vai fazer isso no seu computador offline, tá? Aí ele vai gerar uma chave privada, uma chave pública, que ele pode ser colocada numa paper wallet. Aí você guarda lá com QR Code. De preferência, coloca uma senha, tá? Coloca uma senha. Porque aí mesmo que vaze a chave privada, ela vai estar criptografada com uma senha lá que você colocou. Tá? Ele gera várias wallets. Gera um monte de formatos de wallets diferentes aqui, né? A Split Wallet é legal. Split Wallet é uma wallet para você que ele vai quebrar essa wallet em partes para duas ou mais pessoas. E aí você... ou partes. E aí você pode, por exemplo, splitar essa wallet e enterrar em locais diferentes e fazer um mapa do tesouro. Que aí só com as três partes juntas, combinadas, você consegue recuperar a sua chave privada. Então, por exemplo, aqui, vou fazer uma chave... vou quebrar essa wallet em três partes. Aí olha o que ele fez. Né? Aqui tá o endereço. E as três partes aqui da sua chave privada, né? Aí você precisa combinar elas, né? Você, para poder recuperar, você vai juntar as três com um espaço. Opa! Aqui. Aí ele recupera a chave privada, tá? Ah, mas a chave privada é a chave privada dela mesma? Vamos ver se bate.
É, a gente pode ir lá e ver, ó. A wallet gerada é 1849A, né? Final zoou. Final zoou. Vamos ver. Pera aí. Aqui, ó. Vou entrar com a chave privada. Ó lá, 1849 zoou. Tá aqui, recuperou, tá? Então, esse split wallet, se você quiser quebrar essa sua chave privada em várias partes e guardar elas separadas, depois você tem que recompor elas, né? E ele te gera a sua chave privada inteira de novo, que você pode usar, tá? Então, ó lá, é legal isso aqui. É legal, funciona, tá? Mas, o que eu falo, sempre use... não gere wallets definitivas nesse site. Não faça isso, tá? Não faça. E ele também só gera wallets do formato legado do Bitcoin. São as wallets do formato antigo. Ele não gera wallet da Taproot e não gera wallet Segwit, tá? Não gera. Que não usar, cara, não usa Brain Wallet, assim, procura não usar Brain Wallet. Brain Wallet é uma que, é a partir de uma senha que você se lembra, ele gera wallet. Não usa, porque, uma, você pode esquecer, e dois, no futuro seu cérebro será escaneado, né? No futuro seu cérebro será escaneado. Então aqui tá uma maneira barata e segura. Quer dizer, ela só é segura... se você tomar os cuidados necessários, ela só é segura se você tomar os cuidados necessários, que é, você vai fazer a geração da sua wallet em ambiente offline, desconectado do Wi-Fi, desconectado da internet, desconectado do cabo de rede, de preferência num dispositivo que você possa destruir depois, tá? Fez um dispositivo que você possa destruir depois. O código. Tá aqui o código, o repositório do Git. Ó, já é antigo, já tem 5 anos o repositório, tá? Não tem atualização. Mas é relativamente seguro. Aqui estão todas essas dicas que eu falei. Ele fala quais são os softwares que estão sendo usados, as funções que estão sendo utilizadas aqui, tá? Ele explica tudo isso, como funciona. Só que lembrando, se for usar... faça em ambiente offline. Não faça online. Tá? O que andou aí no chat? Andou um monte. Dá pra imprimir? Tem alguma coisa a mais? Dá pra imprimir aqui, ó. Cadê a página? Vamos voltar lá. Dá pra imprimir. Né? Aqui onde você tem o wallet details. Tem a chave privada. A wallet comprimida. São endereços diferentes, né? Endereço comprimido, endereço normal. A chave privada, que é utilizada para gastar o valor. Você pode criptografar a chave privada colocando uma senha. Ele utiliza um protocolo chamado BIP38. Falei dele no Discord recentemente. A galera estava questionando lá. Falamos dele no Discord, né? Aí ele criptografa assim, a chave privada. E aí ele só consegue desbloquear a chave privada com... o uso de uma senha, né? Dá para gerar também de maneira offline sem utilizar o randomizador do computador? Dá. Você vai fazer o seguinte. Você pode utilizar um dado. Um dado mesmo. Um dado, tá? Você vai rodar o dado aí 99 vezes. E aí você vai gravar. Para cada uma das vezes que você rodar o dado, você vai guardar o valor que o dado mostrou. Então, dado mesmo, né? Dado mesmo. Dado que você tem em casa. Sei que um monte de gente tem dado em casa. Então, você usa o dado que você, né? Dado em casa que você tem. E aí... nossa, horrível, né? Ah, eu sei. Eu passei vergonha alheia também. Não, né? Eu sou desses. E aí, você vai rodar esse dado 99 vezes. Vai anotar os valores... tá? Lembrando que esse valor aí, obviamente, é um base 6. E aí, a partir desses valores, você vai ter o hexadecimal aí, o valor aí do seu, para gerar sua chave privada, tá? Tem a explicaçãozinha aqui de como que funciona. Tô banido, né? Tô banido, cara, nossa, até eu mereço, né? Cadê? Banido. Pronto, voltei. Né? Então, dá para fazer... dá para gerar diversas wallets, então você pode
gerar diversas wallets com chaves privadas diferentes, né? Dá para fazer a paper wallet para você imprimir, caso você queira conectar a sua impressora e imprimir a paper wallet. Só lembra que se você fizer a paper wallet, coloca uma senha. Coloca uma senha, tá? Para ele criptografar a chave privada, porque tá no papel. Qualquer um que chegar lá e escanear o QR Code teria a chave privada. Então, com o BIP38, os sistemas já estão acostumados a perceber que é BIP38 e pedir a senha para descriptografar a chave privada. E aí você pode utilizar esse endereço aqui para fazer o recebimento de bitcoins. Essa é a mais barata, cara. Mais barato que isso não tem. Essa é a mais barata. Mas ela só guarda bitcoin. Depois disso, hardware wallets. Ah, posso guardar a chave privada num pendrive? Não faça isso. Pendrives são, têm tempo de vida. Eles vão parar de funcionar. Então, se você guardar sua chave privada num pendrive, pode ser que amanhã você plugue esse pendrive. Ah, mas é um SanDisk. Ah, cara. Nada garante que esse pendrive vai estar funcionando amanhã. Tá? Todos eles têm a mesma base. São feitos na China. Dificilmente um pendrive vai estar funcionando depois de amanhã. Você não sabe o que vai acontecer. Tá? Não guarde no Google Docs. Não guarde no Google Drive. A gente sabe que o Google Drive é escaneado constantemente. E se tiverem controle da sua senha, do seu e-mail, a galera vai pesquisar o seu Google Docs para ver o que acha. Tá? Então, não guarde num pendrive. Não guarde no Google Drive. Ah, mas eu não uso o Google Drive, eu uso o OneDrive. Também não. Também não, né? Também não. Tá, existem meios mais seguros aí para você guardar. Tá? Se guardar em papel, depois plastifique. Lembre-se que o papel pode pegar umidade, pode pegar fogo. E amanhã você não tem mais a sua chave privada. Tá? Se você tiver meios de encravar isso em metal, ótimo. Tem uma solução que eu mostrei aqui. Esses dias. É uma solução que eu gosto para você poder guardar aí a sua chave privada em metal, tá? Para não ter que gravar em metal, cadê ela? Aqui, ó, Crypto Steel, tem duas, né? Tem duas. Duas soluções. Vou mostrar aqui para vocês. Ô, Ledger, patrocina nós aí, Ledger. Podia, né? Dá para fazer essa solução do Crypto Steel? Dá para fazer com porco e parafuso. E arruela. Você pode pegar um parafusão, uma porca para separar e arruelas, quantidade de arruelas aí para as letras aí da sua chave privada. Pode ser quantidade de arruelas, é uma ideia. Você pode encravar as arruelas, né, por a letra que você quer na arruela e aí montar. Eu coloquei o link, coloquei no Discord esses dias, tá super recente lá. Acho que é no Viver de Cripto, lá no grupo, no canal Viver de Cripto. Como você mesmo fazer o seu Crypto Steel caso você queira. E encravar as letrinhas na arruela, né? Então, funciona super bem. Ou você pode comprar pronto. É 99 euros. Tá? Dá pra comprar pronto. E aí é muito melhor que o papel. Mas dá pra fazer você mesmo. Se você quiser. Tá? Tem também esse outro aqui que também já é pronto. Um negócio super chiquetê. Placa de titânio, né? Placa de titânio é God. E aí, vai entrar ou não vai entrar? Ele tá se negando a carregar a página. Ele está se negando. Ele tá falando, cara, você não vai mostrar. E aí? Foi. Então tem esse outro aqui, né? Que você vai pegar as palavras da seed e vai colocar as letrinhas aqui na parada e depois você fecha, né? Ó, arruma as letrinhas lá.
Ó, ele pega as quatro primeiras letras de cada palavra. Aqui é pra uma seed de 12. Se for uma seed de 24, como o da Ledger, aí F, né? Aí lascou. Mas tá aí, ó. Você pega as quatro primeiras letrinhas, vai lá. Depois você vai lá, parafusa e tá fechado. Também é um produto bonitinho, né? 99 euros também. Direto lá na Ledger. Ledger, patrocina nós, Ledger. Tamo junto. Né? Patrocina a gente aí. Quero ver gravar na placa de adamantium. Pois é. Na placa de adamantium eu também queria ver. Né? Essa ia ser boa. Essa ia ser boa. Então, continuando aqui sobre messengers descentralizados, né? Voltando aqui no tema principal. Vamos falar de messengers descentralizados. A gente vem falando... A gente até mostrou que a XX Network está lançando um messenger descentralizado aí. Com um blockchain que vai utilizar a rede deles. Só que o código não é aberto. Aí é F, né, cara? Pô, os caras fazem um messenger descentralizado. Pode ser... Pode ser o David Sean que for. Eu sou fã. Mas, pô... Código, não tem código fonte aberto, fica difícil, né? A gente quer dar uma olhada aí. Bom, então, comunicação criptografada. Signal faz muito bem. Só que tem um problema, né? Precisa rodar nos servidores da Signal. Então, o que os caras falam sobre utilizar blockchains para gravar todas as mensagens? Que é aí onde está o problema. O problema é custo. Lembra, todo blockchain tem custo para você guardar informação. Se o blockchain não tiver fee, ele é passível de spam. Ou se o fee for muito baixo, ele pode sofrer spam. Nano sofre spam. Solana sofreu com spam, né? Então, se o fee é muito baixo, o blockchain sofre com spam. Então, o principal problema que a galera tem encontrado... É a criação de uma rede social, um messenger, que as pessoas não têm o que pagar. Porque, cara, depois que você veio acostumado aí no Twitter, a se expor e passar vergonha no Twitter, se expor e passar vergonha no Instagram, se expor e passar vergonha no TikTok, se expor e passar vergonha no Facebook. F, né? Facebook. É, nem tem mais Facebook. Por que as pessoas pagariam para registrar informações em uma rede social? Né? Para que gravar? Quando a gente tem uma conversa, fica gravada apenas na nossa memória. Pois é, RJ, eu vou te falar que muitos messengers, como o próprio Signal ou Telegram, eles permitem que as mensagens, inclusive, se autodestruam. Né? No caso do Signal... As mensagens ficam apenas no seu dispositivo, tá? Ela fica no dispositivo, o que eu acho super válido. E aí você pode ter uma rede descentralizada como infraestrutura para fazer o relay. Então tem duas questões aqui que eles não abordaram nesse texto, né? Acho que o que o RJ falou, embora tenha, né, fica gravado na memória, seja um pouquinho de meme ou não... Mas, assim, se a gente quer realmente descentralizar e a gente quer uma coisa segura, com um nível de privacidade muito alto, eu acho que uma vez que a gente recebeu a mensagem, ela não precisa ficar armazenada na rede. Ela fica armazenada no dispositivo. É responsabilidade minha fazer backup, correto? Deveria, eu vou lá e habilito o backup. E aí, um backup criptografado? Numa cloud, ok. Da minha escolha, ainda por cima, pô, duas vezes ok, né? E aí a rede descentralizada faz o relay das mensagens. Até porque, com isso, eu consigo ter diferentes clientes funcionando. É uma rede aberta, é uma rede pública. Tem alguém fazendo isso muito bem? Tem. Esses caras aqui, ó, que eles não citam. Mas eu sou fãzaço. Matrix.org. Tá? O que é o Matrix? O Matrix é uma maneira
de fazer relay de mensagens, aí é uma rede, no caso, federada, descentralizada, para fazer comunicação. Então já existem protocolos criptográficos que utilizam o Matrix. Você pode construir o seu Messenger em cima do Matrix, né? Eu gosto muito de um que chama Element. Não sei se é Element ou Element. É Element.io. Tá aqui, ó. Tá? Ele tem app. Dá pra usar pela web. Dá pra usar no desktop. Dá pra usar em tudo. Dá pra fazer conversa criptografada de ponta a ponta. Dá pra fazer conversa de vídeo criptografada. Porque ele utiliza o Jitsi por baixo, né? E conecta tudo, cara. Então, messengers criptografados e descentralizados já existem, desde que ele não precise armazenar as comunicações. Se precisar armazenar as comunicações, F. Porque aí começa a ficar caro, né? E a gente sabe que no ambiente descentralizado, o que tem maior custo é a armazenagem. É guardar o estado da rede, o histórico da rede. Então a gente tem que começar a pensar nesse sentido. Os nossos dispositivos, eles já têm uma capacidade para armazenar texto gigantesca. E quando você baixa uma imagem, ela já vai aí para o seu, para a galeria de imagens, né? Se você quiser, se não, não, né? A status, carteira do Ethereum, dá pra conversar. Tem Messenger Web 3. Tem. Quem mais tem Messenger Web 3? Tá? É a... Como que é o nome? Block alguma coisa. É... Como que era? Acho que é Block... Block, Block, Block... Block Scan. .org. Não, não é BlockScan. Inclusive tá à venda, hein? BlockScan.org aqui. Não é BlockScan. Como que é? Não é EtherScan. É BlockScan.io. Talvez. Não é BlockScan.io. Caramba, cara. Eu trouxe esses dias na live. Não é o BlockScout. É Block, Block, Block... Pera aí que tamo achando. Eu falei esses dias dela, quando eu falei de Messenger descentralizado. Falamos estes dias. Pera aí que eu tô trazendo, tô buscando aqui, ó. Messenger CX Network. Ué, é BlockScan, pô. É BlockScan o quê? .com. BlockScan.com. Não é .io, não é .org. A galera do EtherScan tá criando aí esse Messenger. Ele é aberto, tá? Ele é aberto, ele é wallet-to-wallet. Você conecta sua wallet aqui e você se comunica direto pelo endereço. Ou pelo seu endereço ETH, se você tiver um endereço ETH, né? Que nem, se quiser mandar uma mensagem pra edios.eth, você manda. E você loga com Ethereum, tá? Então tá aqui um exemplo, só que ele é aberto, não é criptografado. Enquanto no matrix.org tem diversos protocolos criptografados. Então você tem de ponta a ponta. Então você pode construir, passar VoIP, fazer bridge, se conectar com outras redes, se conectar com diversas redes diferentes, né? Então os caras têm aí um ecossistema inteiro pra vocês comunicar. Então, por exemplo, a Alice, que tá conectada nos servidores da Matrix, quer mandar pro Charlie. Pô, ela vai pra rede, a rede se comunica, encontra o Charlie e manda mensagem pro Charlie. É muito legal o protocolo. Já falei dele aqui no passado e super recomendo para a construção de messengers descentralizados. Então, a questão toda que os caras trazem em blockchain-based messengers é que nem tudo, na verdade, precisa estar registrado e armazenado. Se você não armazenar na rede,
o custo cai. E aí você tem a possibilidade, por exemplo, de rodar o seu próprio servidor. Se você não quer utilizar o servidor da Matrix, você pode subir o seu próprio nó e se comunicar a partir do seu próprio nó. Como se envia mensagem para edios.eth? Tem app? Você manda aqui, ó. Entra em... Vou pôr o link. Tá na tela aí, ó. Tá na tela. chat.blockscan.com chat.blockscan.com. Aí você conecta a sua wallet da MetaMask e aí você manda uma mensagem para edios.eth. Tá? E aí eu recebo. É bacaninho o protocolo. Eu acho que falta uma camada de privacidade grande aqui. Mas tá funcionando? Funciona. Funciona. E todos os messengers, tanto a status, né, a status, utiliza um protocolo parecido também. E ela envia a mensagem para edios.eth e acho que a status ainda manda para ponto cripto. Acho. O BlockScan não manda para ponto cripto ainda. Então, assim, já existem meios. A galera tá construindo. E vale muito a pena. Vale muito a pena. Por quê? Nesse momento, você pode ter... Olha só o que a gente vai poder ter no futuro. A gente pode ter, por exemplo, a Lightning Network. Existe um sistema de mensageria pela Lightning Network também. Tá? Só que na Lightning Network, você paga um satoshizinho para mandar a mensagem. Tá? Você paga. Elimina spam, sem sombra de dúvidas. A mensagem é criptografada, chega para você. Então já existe um sistema. Alguém falou, ó, Sphinx. O Tuco falou, né? Sphinx que usa Lightning. Sphinx que usa Lightning. Então imagina no futuro, olha que bacana, você tendo um nó Bitcoin com um nó Lightning, você terá também um sistema de Messenger, porque hoje tem um e-mail, e-mail vai acabar. E-mail um dia vai acabar. E-mail não tem como pôr criptografia, SMTP é falho, tem um monte de problema, você não vai colocar criptografia no SMTP, o protocolo não vai evoluir. Então o futuro são messengers em redes. Então a Lightning já é uma rede, né? A Lightning já é uma rede. Pagando, mesmo que pagando um satoshizinho, não vai ter spam. Ou vai ter, mas vai ser pouco, porque o cara vai gastar e vai gastar Bitcoin. E quem quer gastar Bitcoin? Ninguém quer gastar Bitcoin, né? Então você vai poder mandar mensagens. E aí eu tenho meu nó Lightning em casa. Olha só o que eu vou ter. Se eu tiver um nó Lightning em casa, eu tenho minha liberdade financeira, porque é um nó Bitcoin. Eu tô contribuindo com a rede. A minha identidade digital estará comigo. Certo? Porque esse nó também vai gerenciar a minha identidade digital. E a gente já falou sobre gerenciamento de identidades digitais aqui em Morning Cryptos anteriores. A gente vai ter o nosso sistema de Messenger, se você quiser falar comigo, né? Vai chegar no meu servidor pessoal, que vai ser um nozinho rodando num Raspberry Pi ou menor. Ou num celular no futuro, né? Vou ter um celular. Tem um celular que eu não uso mais. Eu boto um nó Lightning nele e deixo funcionando. Já pensou que delícia? Né? Como criar um nó Lightning em casa? Criador Z, te aconselho chamar no Discord ou Tuco Albuquerque ou Fabilians, Fábio Oliva, tá? Que eles podem te dar uma força aí a criar um nó Lightning em casa. E eu já mostrei aqui uma forma de você criar um nó Lightning com um tutorial super simples. Tá? Aqui, ó, chama Umbrel. Você pode montar seu próprio servidor em casa, num computador velho, numa máquina virtual ou num Raspberry Pi. Tá aí o link na tela para você pegar e dar uma olhada lá. E você monta seu próprio servidor Lightning. Tá? Ó, você monta ele num Linux. Aí que eles pedem, né? Pelo menos 600 GB de armazenamento e 4 GB de RAM. E aí você monta super simples e resiliente. Ultra simples e resiliente. E você começa a ter sua autonomia aí. Além de ajudar a rede do Bitcoin, ajudar a rede da Lightning, você ainda exerce sua autonomia real com o Bitcoin rodando o seu próprio nó.
né? E aí, Fabillions e Tuco Albuquerque podem dar uma força aí lá no Discord a implementar, né? Implementação, porque eles passaram todos os perrengues possíveis e imagináveis. Fizeram vários tipos de implementações aí. Em container. O Tuco instalou primeiro o nó Bitcoin e depois instalou o Lightning por cima, né? Configuraram o Umbrel lá direitinho. Então, o Umbrel é uma das melhores ferramentas que tem hoje para facilitar, né? Para facilitar. Você pode fazer tudo na mão? Pode. Você pode até compilar o código-fonte do Linux. Inclusive dele, né? Você vai até compilar o código-fonte do Bitcoin, compilar o código-fonte da Lightning e botar tudo para funcionar na mão. Você pode fazer. Mas o Umbrel, ele te traz mais recursos, uma interface administrativa. Você instala ele inteiro dando dois comandinhos e tal. Então facilita a tua vida, tá? Para instalar esse nó Lightning. Tá? E por falar em Lightning, vamos falar de Litecoin. Né? Eu ia falar de Tezos, mas eu vou pular aqui, né? Eu tenho o tempo hoje, tá curto. Vamos falar de Litecoin. A Litecoin recentemente lançou o maior upgrade que eles fizeram, que foi o Mimble Wimble. Se você é fã aí daquele pequeno mago de Hogwarts, né? Se você é fã daqueles filmes, você provavelmente já escutou falar em Mimble Wimble, que é uma linguagem própria que eles falavam lá, né? Dos maguinhos lá dentro da série. Então, ela foi escrita lá pelos idos de 2016 por um cara que utiliza um pseudônimo de dentro do Harry Potter também, né? Que seria o cara que luta contra o Voldemort. Como que era o nome dele? Né? Aqui, ó. Esse maluco aqui chamado... Ah, mas só se eu pegar aqui que eu coloquei direto na... Cara, eu não lembro. Eu esqueço o nome do cara. Eu esqueço. Aqui, ó. Tom Elvis G. Duzor. Esse cara aqui, ó. Né? Ele que escreveu o protocolo. Então, pra quem quiser aí, tá aí. Ele mandou um e-mail numa lista falando como que você poderia implementar maior segurança, inclusive para o Bitcoin, utilizando algumas técnicas de criptografia que trazem ao mesmo tempo escalabilidade e diminui o espaço no disco, né? Isso aí não é coisa de trouxa? Pois é, Balutinho. Pois é. É de Harry Potter é coisa de trouxa, né? Pois é, né? E sem ofensa, né? Não tem ofensa. E aí, esse cara, um anônimo, ele escreve aí um protocolo falando, pô, o Bitcoin funciona, mas ele tem a privacidade aí bem comprometida. Porque você pode ver todas as transações, né? Você identifica as transações que estão acontecendo lá dentro. E você sabe quem mandou, quanto... De onde eram esses fundos, mandou para quem, e aí você vai criando essa recursividade, você chega até a origem no minerador, né? Eu mesmo curto Harry Potter, então tem um monte de gente que curte. E aí, ele fez uma brincadeira, chamou de Mimble Wimble, porque o Mimble Wimble é uma maneira de se comunicar, lá escrito nos livros, né? No filme e tal. E deixa eu voltar aqui no primeiro. E a Litecoin, ela fez uma proposta em 2020 de fazer a implementação de Mimble Wimble, né? Porque até então, muita gente discutia se o Mimble Wimble ia chegar no Bitcoin. Inclusive, vários core developers do Bitcoin ficaram muito entusiasmados com o modelo. Por quê? Porque quando comparados a Zcash e comparados a Monero ou outras, a transação é mais rápida, super simples, e ocupa menos espaço no disco, porque ele usa uma técnica diferente para tirando informação que ele considera desnecessária, né?
Então reduz o espaço. E aí, como que funciona essa tralha do Mimblewimble? Né, pra gente entender um pouquinho mais como que isso funciona. Então tá aqui a proposta do Mimblewimble quando a Litecoin falou assim, vamos implementar aqui primeiro. E aí é óbvio que todo mundo no Bitcoin tá de olho se o Mimblewimble vai funcionar de fato na Litecoin, porque se funcionar de fato na Litecoin, é um caminho pra gente trazer privacidade pro Bitcoin. Tá? É um caminho. Tem pontos que são pró e tem pontos que são contra. Tá? Muito embora Mimblewimble seja extremamente escalável e você consiga fazer transações que ocupem menos espaço, ela tem um ponto que no Bitcoin não precisa e que no Mimblewimble precisa. Ela precisa de interação. As duas partes, a emissora da cripto e a receptora da cripto, elas precisam ter algum tipo de interação em um determinado momento. Porque essas duas partes precisam trocar uma mensagem entre si que vai ajudar a garantir que a transação não foi fraudada e que ela ocorreu de fato. Litecoin virou alfanet do Bitcoin. Pois é, Tuco, sem dúvida. Sempre foi, tá? Sempre foi. E continua sendo. É a prova disso, né? A Mimblewimble é a maior prova disso. É como a Polygon tá sendo pro Ethereum agora, né? A Light sempre foi um lugar de testes aí para o Bitcoin. Inclusive, os primeiros testes em Atomic Swap foram feitos aí com a Light também. E os primeiros testes de Atomic Swap foram feitos com a Litecoin. Então, o Mimblewimble, ele tem esse contra, cara. Precisa, funciona maravilhosamente bem. Mas não é assim, tipo, ah, me passa sua wallet. Não é só me passa sua wallet. Até porque essa wallet não existe. Não existe um endereço. Ele trabalha com assinaturas digitais. Então, como que funciona a Mimblewimble? Ela tem muita, realmente tem muita privacidade e tem muita escalabilidade, mas ela precisa de interação entre as partes que estão transacionando. É um contra. É um contra, né? Vou te mandar Bitcoin ou qualquer outra criptomoeda, eu só pego tua wallet e te mando. Vou te mandar um foguetão do Bezos de NFT, se tiver tua wallet eu te mando. E vai estar lá para você, você não tem como bloquear, né? Mas no Mimblewimble, então essas transações, elas acabam sendo permissionadas, porque as partes têm que se comunicar e trocar uma mensagem que não vai estar gravada no chain, né? E aí, o que ela faz, né, para ela poder funcionar? Então eu trouxe um outro artigo aqui, porque tem uma criptomoeda chamada Green, que foi a primeira a implementar a Mimblewimble. Ela foi construída em cima da Mimblewimble. Foram duas moedas aí, né? Uma é a BIM e a outra é a Green. A BIM, ela tem investimento de VC, ela é mais fechadona, corporate e tal, tem uma estrutura. A Green já é open source e agora chegou na Litecoin. A Green foi todinha construída em cima da Mimblewimble, tá? Então, basicamente, como que funciona a Mimblewimble? Isso não é Zero Knowledge Proof? Transação não contém dados do usuário, contudo, as partes têm que comprovar a veracidade. Ela é uma espécie de Zero Knowledge, mas ela não utiliza SNARKs ou STARKs, Dreamfuel. Tanto ZK SNARKs quanto ZK STARKs, elas geram muita informação que é registrada on-chain. Ela só não é zero knowledge, porque para verificar você tem acesso a uma informação. A zero knowledge é zero. Eu acho que ela não é. Não dá pra gente. Não, pensando bem, não dá pra gente falar que é zero knowledge proof. Não dá. Porque as partes têm acesso a uma informação. Tá? Então vamos lá. Se a gente vai fazer uma transação, eu vou te mandar. Vou te mandar uma transação de um dólar.
Então aqui ele faz o exemplo, né? Aqui brincando de Alice e Bob. Sai um dólar da Alice, entra um dólar pro Bob. Pô, parece simples, né? Parece simples. Sai um dólar da Alice, entra um dólar pro Bob. Mas quando a gente fala no Bitcoin, uma transação no Bitcoin... Eu não devia ter trazido aqui. Deixa eu trazer aqui numa... Images Bitcoin Transaction. Pera aí. Só pra mostrar como que funciona, né? Uma transação tá aqui, ó. Essa aqui que eu queria mostrar. Então, quando eu vou... Não é essa ainda. Pera aí que eu peguei errada. Deixa eu pegar outra imagem que mostra UTXOs. Vou colocar aqui Bitcoin UTXO. Fica mais fácil. Beleza. Essa aqui. Essa é boa. Essa é boa. Já usei essa... Eita. Eu quero só a imagem para não ter ruído. Aqui. Quando a gente fala em Bitcoin, para eu fazer uma transação, tá? Ele pega diversas entradas que não foram utilizadas. É que nem um livro. A gente sempre fala que o Bitcoin é um ledger, é um livro registro, é como um livro contábil. Tem todas as entradas e todas as saídas. Para você poder fazer saída de alguma coisa, você tem que ter as entradas respectivas, tá? Então o Bitcoin trabalha dessa maneira. Se eu tenho aqui uma entrada de 5 bitcoins na minha wallet, uma entrada de 3, eu tenho virtualmente 8 bitcoins para gastar. Tá? Eu tenho virtualmente 8 bitcoins para gastar. Então, se eu quero mandar aqui 4 bitcoins e meio para alguém, tá? Ou se eu quero mandar 6 bitcoins para alguém, ele precisa compor essas duas entradas que eu tenho disponíveis, uma de 5, porque eu não tenho uma entrada de 6. Eu tenho entrada de 5, uma de 3. Ele vai mandar 6 e retornar para mim, tá? Vai retornar para mim 2. Certo? Eu quero mandar 6, eu tenho 8. Mas uma entrada é de 5, a outra entrada é de 3. Entrada de 5, outra de 3. Eu não tenho uma entrada de 6. Então ele precisa achar duas entradas que somadas deem um valor maior ou igual ou maior o que eu quero transferir, transfere esse valor e manda o restante como troco. E esse troco volta para mim. Então, se eu tenho 8 somadas, quero mandar 6, encontro duas entradas que somadas dão 8, então encontro uma de 5 e uma de 3. Mando 6, o residual eu mando para mim mesmo como troco na minha conta. E aí ela fica disponível agora, vou ter uma nova entradinha de 2 só, né? Que composta com outras entradas, eu consigo fazer outras transferências. Ficou claro como funciona? Eu peguei esse exemplo aqui, ele não tem valores... Deixa eu ver se isso aqui tem valores mais cheios. Ele não fala, né? Ah, aqui, ó, essa aqui é boa. Quero mandar um Bitcoin e-mail. Quero mandar um Bitcoin e-mail. Né? Eu tenho uma entrada de 1, porque eu recebi um Bitcoin uma vez. Tem uma entrada de 0,75. Eu vou compor essa entrada, né, de 1 mais 0,75 e vou mandar um e-mail pro outro lado. O residual de 0,25 volta para minha wallet, como uma wallet nova, como uma nova entrada, para eu poder usar e compor outras transações, tá? Então a transação no Bitcoin, ela funciona desta maneira, tá? Compõe, manda, o residual volta para uma nova wallet. Então é isso que a gente chama essas entradas. A gente chama de UTXO, Unspent Transaction Outputs, tá? Então esses são os UTXOs. Todas essas entradas que eu tenho na minha wallet. Beleza. Dito isso, voltemos aqui à explicação. Então, quando eu vou fazer uma transação de Bitcoin, eu vou pegar as entradas disponíveis que eu tenho. Tá? Então, eu quero mandar um Bitcoin pro Bob.
Ele vai pegar uma entradinha que tem 0.1, uma que tem 0.25, outra que tem 0.35, outra que tem 0.3. Vai somar esse monte de entrada, tá? Assinar digitalmente a saída de 1 para o Bob. E aí chega esse 1 para o Bob. Então, uma transação de Bitcoin, quando a gente olha para ela, e a gente pode olhar para ela aqui, vamos pegar no blockchain.info. Opa. Vamos pegar no blockchain.info. Uma TX qualquer. O raios Explorer. Aqui, ó. Quero uma TX no último. É uma TX aqui, ó. Transação recente. Essa aqui. Vamos pegar essa transação aqui. Vamos ver o que tem nela, ó. Pô, que sacanagem. Peguei uma que só tem uma entrada, né? Uma entrada de 2.9 com várias saídas. Eu queria o contrário. Eu quero uma que tem várias entradas e poucas saídas. Vamos ver. É uma mais bonitinha para exemplificar aqui. Não. Vamos pegar essa. Essa aqui funciona. Essa aqui é boa. Essa aqui é boa, ó. Porque ela tem uma wallet de troco. Então, o cara tá mandando 0.39 alguma coisa. Bitcoin. Tá mandando. 0.39 Bitcoin. Tá? Mas ele não tem 0.39 em uma só transação na wallet dele. Mas ele tem transações que ele recebeu. Ele recebeu uma transação de 0.028, blá blá blá. 0.005, 0.002, 0.00252. Aí o que, que a wallet faz? Ela faz isso tudo sem você ver, tá? Ela vai, a sua wallet vai lá, escolhe todas essas entradas que estão disponíveis, que somem um valor igual ou maior do que você quer transferir, junta elas, manda o 0.38 para pro destino e o resto ela te manda de troco. Então, normalmente, essa wallet aqui, essa wallet tá em posse desse cara que tem todas essas, tá? Eu tô falando isso de maneira genérica, não tô falando de Mixer, não tô falando de CoinJoin, não tô nada disso. É como acontece no mundo normal do Bitcoin. Você soma as entradas disponíveis, manda a saída pro destino, né? Porque a pessoa só queria receber 0.038. E o saldo remanescente é enviado de volta para uma wallet que você controla. Beleza? Tá fácil, né? Vou só aumentar a letra do chat aqui, que eu não sei o que aconteceu, que a letra do chat diminuiu num tamanho que eu mal tô conseguindo ver. Ler o chat direito. E eu não sei por quê. Vai ficar assim, depois eu vejo. Não... Tô doidão, meu chat. Tô doidão. A letra do meu chat aqui ficou, tá minúscula. Bom, paciência. Depois eu vejo o que, que deu, o que quebrou aqui. Tá claro pra vocês como que funciona a... Como que funciona a transação no Bitcoin? Tá? Beleza. Então, vamos voltar lá para o nosso texto. Então, tá aqui. Diversas entradas compostas deram o resultado de um Bitcoin. Se tivesse mais, o valor das entradas fosse mais, eu sou descontado um BTC mais as taxas, funciona mais ou menos assim. A taxa é o remanescente. Vamos voltar lá para a transação. Tá? Vamos lá. O que, que eu determino quando eu estou fazendo a transação? Eu tenho que caçar as entradas, determino quais vão ser as saídas, eu falo que vai sair 0.38 para esse cara, esse troco aqui eu quero para mim, o que sobrar fica de comissão pro minerador. Então, quanto mais eu mandar de retorno para mim, menos o minerador recebe, aí a taxa do minerador fica menor, tá? Então, na verdade, o que eu determino de valores, quando a wallet monta uma transação no Bitcoin, ela compõe as entradas, fala qual vai ser a saída, especifica o troco, porque, na verdade, para a wallet, ela não sabe o que é troco.
ela não sabe que é troco, não é automático. Então ela cria uma nova wallet que você controla e manda para você. Então isso tudo tá escrito dentro da transação. O que você deixar sobrar de valor, automaticamente o minerador pega para ele. Tá? Automaticamente o minerador pega para ele. O que já aconteceu na história? O cara fez uma transação de muitos bitcoins e ao invés de... Ele sabia o quanto ele queria deixar pro minerador, só que ele foi e fez por engano e colocou dentro da transação o valor que ele queria colocar pro minerador. Logo, o residual, que seria o troco, foi pro minerador. Os caras se perderam. Cara, a gente já viu casos de centenas de bitcoins sendo perdida por causa da construção errada da transação. Construiu errado, cara. Deixou um valor muito... deixou um troco baixo. Ou não deixou troco. Vamos ver, esqueceu de colocar o wallet de troco. Esqueceu. Esqueceu de determinar o wallet de troco. Todo residual fica para mineração. Por isso que você determina o troco. Tá? Que aí o residual você deixa menor. Então tem sempre que lembrar. Montou a transação. Calcula o quanto você vai mandar. Calcula o quanto você quer mandar de volta para você mesmo de troco, porque o residual fica para o minerador. Tá? É assim que é feita a taxa da mineração. Então, esse 0.000003954 é a diferença, tá, do valor total que foi somado aqui. Então, você tem isso, menos isso, a soma disso, vai dar isso. Queria como fazer um exemplo com números? Vamos lá. Vou tentar pegar aqui de novo. Vou usar os números que eu tava usando. Vou até desenhar na tela dessa vez, tá? Eu já tinha até usado isso antes, hein? Vamos limpar. Vou usar esse cara aqui que eu já tinha usado antes. Então vamos falar que aqui eu tenho 5 e 3, eu quero mandar 6. Quero mandar 6 Bitcoin. Tá? Tô mandando 6. Então, o que eu vou fazer? Ele vai mandar 6 bitcoins, vai retornar 2 de volta, tá? Mas para retornar 2, vamos falar que eu tô colocando mais 1 BTC de saída, retorna 1 pro minerador. Entendeu? 6 bitcoins eu quero. Então, se eu colocar aqui, quero mandar 6 bitcoins. A soma desses dois aqui dá 8. Tá? Eu vou colocar de troco. Se eu colocar troco 2, significa que não vai ter taxa de mineração. Porque eu tô fazendo o valor cheio. Eu tô mandando 6 pra alguém, retornando 2 pra mim. E o minerador fica com nada. E aí, se o minerador fica com nada, ele não bota a transação num bloco. Então, ao invés de eu fazer não retornar nada pro minerador, eu coloco aqui mais uma saída de 1. Certo? Então, estão entrando 8. Estão saindo 7. 6 pro destino, 1 de volta para mim. Automaticamente fica pro minerador 1 BTC de FI. Melhorou? Tá? É assim que funciona. Isso, você que define quanto o minerador vai receber sempre. Sempre. E define também o quanto você vai receber do troco. Mas você que define quanto que o minerador vai receber de volta. Fizinha salgada essa, né? Tô fazendo com o número cheio aqui, né? Tô fazendo com o número cheio. Fazer a fizinha direito aqui, ó. A soma de todas essas entradas... Aqui. A soma de todas essas entradas... Tá? Vai dar isso aqui. Total lá em cima. Tá. Que na verdade isso aqui é a saída. O FII do minerador é a soma de tudo isso aqui. A soma de todas essas entradas. Menos
a soma das saídas dá o FII do minerador. É isso. Tá? Então fica tipo um livre mercado. É isso, criador Z. E o minerador escolhe quem deixou um FII maior para ele e prioriza a transação dentro do bloco. Então, se você for mão de vaca e não deixar um FII bacana para o minerador não se sente interessado pela transação e deixa ela para depois, porque vai ter um monte de transação que a galera deixa um FII maior para ele. E é literalmente deixou, tá? É o que você deixou. Ah. Os caras estão começando com o pai de pegar os mais baratinhos? Não, não, porque o minerador, quando ele começa, ele começa. Então é interesse do minerador pegar os FIIs mais altos. Já que ele está competindo, o esforço dele é o mesmo, de pegar os FIIs menores ou os FIIs maiores. A caixa do bloco tem sempre o mesmo tamanho. Ele sempre vai ter que escolher as transações que vão caber lá dentro. O esforço que ele vai fazer para pegar os FIIs menores ou os FIIs maiores é o mesmo. O poder computacional que ele vai utilizar é o mesmo. Então, obviamente, ele pega as transações que deixam o FII maior. Por isso que é sempre bom dar uma gorjeta maior aí para o senhor minerador, para ele se interessar pela sua transação mais rápido. Senão ela pode ficar para o próximo bloco ou para os outros blocos. Tá? Caso, se a rede estiver congestionada, pode ser que tua transação nunca entre. Tá? Então, no Bitcoin funciona assim. E como que você resolve? Porque aqui, ó, você tá vendo os valores, você tá vendo onde veio, você tá vendo para onde vai. Você tá vendo tudo, de onde veio, para onde vai. É tudo. Claro aqui. 10% seria uma taxa boa? Takushi, a gente faz um cálculo meio diferente. A gente faz assim, ó. A gente olha para a mempool, a gente vê quanto que a galera tá deixando de estar, quantas transações não confirmadas estão sendo feitas neste momento, qual a taxa que a galera tá pagando, e aí você vai deixar a sua FII num tempo aproximado. Então tem um site chamado bitcoinfees.earn.com que te ajuda de maneira visual a escolher a melhor FII para o Bitcoin. Então vamos lá, ó. Neste momento, tem lá número de transações. Putz, tem 6.224 transações em que a galera colocou um FII aí baixíssimo, de 1 a 2 satoshis. O que ele está falando aqui é que neste momento tem 5.209 transações onde a galera deixou um FII de 111 satoshis por byte. É que eu sou cringe, Petri. Boa, boa. Eu esqueço desse site. Eu uso tanto tempo Bitcoin FIIs, desde a época que era da 21, que eu acabo não usando outra. Aqui mais fácil. Ele fala assim, olha, se você deixar um FII de mais ou menos 9 satoshis por byte, a chance da sua transação entrar em 10 minutos é maior. Se deixar de apenas 1 satoshi por byte do tamanho da transação, porque você conta em tamanho de bytes, ela vai ficar aí na casa de 30 minutos para ser confirmada no Bitcoin. Tá, no Bitcoin. Ótimo, Mempool Space. Pô, Mempool Space faz isso bem mais fácil. Tá? E eu, assim, desde sempre acabo usando o Earn, tá? Porque ele mostra pra mim quanto tem. Então, olha, pra entrar no primeiro bloco, se eu deixar um FII entre 101 e 102 satoshis, a chance de entrar no primeiro bloco é muito alta, tá? Se eu deixar menos, pode ser que vai entrar aqui, ó, entre um terceiro e o bloco número 64. Pode ser que minha transação entre aí depois do terceiro bloco. E fique lá um tempão. Se eu colocar entre 87 e 98, vai entrar no primeiro bloco ou segundo bloco. Entre 10, 20 minutos depois. Tá?
Eu sempre usei essa aqui, né? Então você pode olhar assim, viu, Takushi? Não é na porcentagem, mas na verdade você olha no Bitcoin como que estão as transações e aí você determina quanto você vai deixar de FII para o minerador e aí você vai ter uma ideia se tua transação tem chance de entrar, se ela vai ser priorizada para o primeiro bloco, segundo bloco, ou de cara ou não. Por byte, você calcula a quantidade de satoshis por tamanho da transação. Então você vai recalculando, você calcula a transação toda, conta o número de bytes dela, e aí o que você vai deixar para o minerador é a quantidade de satoshis por byte que a gente computa na hora de construir a transação. É mais fácil. Tá? Porque às vezes você deixa lá, você fala, tô deixando um monte de satoshi, mas a tua transação é monstruosa, e aí a sua transação é muito cara. O minerador, na hora que ele olha o tamanho da transação, quantos bytes ele vai ter que alocar no bloco, porque o bloco tem tamanho finito. Então ele olha pro tamanho da transação, vê quantos bytes você tá consumindo, e você deixou só um pouquinho, aí ele vai falar, não vou colocar essa transação. Então é uma relação da quantidade de satoshis por byte que você tá pagando. Como posso saber quantos bytes tem uma transação? Você, no Block Explorer, ele vai mostrar para você, deixa eu ver aqui, ó. Essa transação que a gente estava examinando tem 672 bytes. Tá? Então a taxa média por byte ficou em 5.884. Não, se a sua transação não é efetivada, você não perde o FII. Você não paga por tentativa, como é no Ethereum, tá? No Bitcoin foi confirmada, foi pro bloco. Porque aí sai o valor inteiro, né? Porque quando a transação é efetivada, sai todo o output, que é a transferência, o troco e o FII. Aí sai tudo. Se não entrar num bloco, você não perde o FII da transação. Não, a Lightning é toda diferente. A Lightning é toda diferente, tá, Criador Z? Isso é pro Bitcoin, pra rede principal do Bitcoin. A Lightning, a gente chama de sidechain. Então ela tem regras próprias. A forma como ela funciona é diferente, tá? Então isso é como funciona a implementação das transações dentro do Bitcoin. Na raiz do Bitcoin. A Lightning é uma rede à parte que foi construída com outras regras. Tá? Então, beleza. Então tá aqui, dá pra ver sim, ó, a quantidade de bytes, quantidade de satoshis por byte. Se você multiplicar isso aqui por isso, provavelmente vai dar... Vou até abrir aqui uma... Ó... 5.884 vezes 672, você tem o valor de 3.954 satoshis. Tá aqui, ó. 3.954 satoshis. Tá? Pode multiplicar 672 bytes pela quantidade de satoshis por byte. Você tem o FII dessa transação. E aí multiplica essa quantidade de Bitcoin pelo valor do Bitcoin em reais. E você vai ter mais ou menos esses pouquinhos reais aí que o DocDoc colocou. Tá? É assim que é calculado. Ficou claro? É muito importante a gente entender como funciona no Bitcoin antes de entender Mimble-Imble. Né? Porque o Mimble-Imble faz uma coisa meio diferente aí, para poder criptografar essas coisas. Tá? Então vamos voltar lá para Mimble-Imble. Qual vai ser o projeto de Jack Dorsey para o Bitcoin ser socializado? Eu acho que é rede social mais mineradora mais wallets open source. Tá? Então voltando para o Mimble-Imble. Entendemos que são os inputs, que a soma desses inputs tem que ser igual ou maior que os outputs. Os outputs podem ser, são wallets, que eu calculo o troco, FII do minerador, mando de volta para mim, o que fica vai para o minerador. E como que é calculado o FII do minerador. Tá? Beleza. É possível passar o Bitcoin de uma rede para outra, da rede do Bitcoin para Lightning? Sem dúvida. Você pega o seu Bitcoin, aloca ele na rede Lightning, a gente chama isso de abrir um canal,
E aí você pode transacionar livremente na Lightning até o limite do Bitcoin que você alocou. Tá? É assim que funciona. Por isso que a rede da Lightning, ela é conectada na rede do Bitcoin. E você usa Bitcoin na rede da Lightning. Então você aloca o Bitcoin. Aí a Lightning libera esse recurso para você lá dentro. Tá? E se você quiser fazer o caminho inverso? Beleza. Você desaloca e ele te dá o residual que você tinha direito. Tá? Então funciona. E como que você faz transações, então, confidenciais? Confidenciais. Vamos lá. A gente sabe que as entradas... Vamos supor... As entradas menos as saídas todas tem que dar zero. Não tem que dar? Olha lá. Vamos lá fazer uma conta aqui. Se a gente viu que todas essas entradas somadas, né, menos a soma de todas as saídas, que é os destinatários, sendo o próprio troco, mais o fee do minerador, tem que dar zero. Não tem? Tem que zerar a conta. Porque tem que bater certinho. Né? Tanto é que se eu deixar um valor aqui um pouquinho menor do que o total, o resto cai para o minerador. Então, a soma de todas as entradas com a soma de todas as saídas mais o fee do minerador é zero. Concordamos aqui, né? Calculamos aqui, chegamos nesse valor todo. É zero. Beleza. Então, sendo zero, vamos voltar lá para o Mimboimbo. Se eu sei que o valor, a soma de todas as entradas menos a soma de todas as saídas é zero, isso é mais que suficiente para eu saber que não foi criada ou enviada moeda a mais do que a transação permitiria. Não está sobrando moeda. Se todas as saídas, todas as entradas somadas menos todas as saídas dá zero, significa que não tem moeda extra nessa transação. Tudo que foi marcado como entrada foi posto para saída, sendo destinatário, troco e minerador. Beleza, então isso é uma premissa do Bitcoin. No Bitcoin, é tudo muito claro, né? É tudo muito transparente aqui. Ó, eu tô mandando esses valores, estão saindo esses valores. Então eu olho para a transação de Bitcoin e eu consigo ver quanto que o cara tinha na wallet. Se eu olhar essa wallet aqui, essa wallet, ou ela vai ter 0.0014, ou se não foi gasto. Se foi gasto, vai ter outro valor. Vamos olhar quanto essa wallet tem agora. Não, tá lá, ó, não gastou. Não gastou, e tá lá a transação que entrou. O cara mandou, tá lá o 0014, tá lá na wallet. Não foi gasto. Tá aqui a transação, né? Então eu sei que o dono da wallet BC1QN0AX2Y tem nessa wallet 0014 e que muito provavelmente esse cara é o mesmo dono dessas wallets que tinha esses valores. Então se eu começo a caçar as wallets que o cara tinha e relacionar, talvez eu chegue a um montante aí aproximado de quanto o cara tem nessas wallets todas. Imaginando como, entendendo essa lógica de como funciona, que normalmente a transação do Bitcoin tem um troco e que esse troco, o dono da wallet do troco é o próprio dono da wallet. Então você sabe que o cara é dono dessas wallets mais a wallet de troco, tá? Então olhando isso aqui, a gente já começa a ter uma ideia de quanto que o cara tem. Se eu começar a olhar as outras transações, as outras wallets, eu começo a ver o quanto esse cara movimentou e consigo montar um histórico. Então no Bitcoin é muito claro. Embora eu não consiga associar diretamente o endereço da wallet a uma pessoa, eu consigo saber que aquela wallet ou dono daquele conjunto de wallets teria uma quantidade X de
Bitcoin. E a exchange? Putz, se isso foi feito numa exchange e ela vinculou a identidade daquela pessoa a uma wallet, ele começa a puxar todas as transações, todas as wallets relacionadas e entrega isso de presente pro governo. Tá? E aí o governo sabe quanto você movimentou de Bitcoin. Certo? Ok. No Mimblewimble, ele falou o seguinte. Cara, isso só acontece por quê? Porque tá tudo claro no Bitcoin. Como que a gente pode enganar e continuar fazendo a soma e ela dando zero? Então, as partes, elas meio que combinam um código. E aí vem a parte da interação, que eu falei mais cedo. Então, as partes combinam um código. Vamos dizer que o código que eles combinaram é o número 10. Tá? É o número 10. Aí, o que é feito aqui na transação com o Mimblewimble? Ele vai pegar todos esses valores e vai somar 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui e 10 aqui. Como somou 10 em tudo, a soma das entradas menos a soma das saídas continua sendo zero. Porque eu utilizei um número em comum que foi combinado entre eu e você. Só que somando 10 na transação, fica muito difícil do cara saber exatamente qual o valor que foi adicionado, qual que é o valor real da transação. A gente pode somar 10, mas a gente podia combinar de somar 200 milhões, 300 e 400 mil. Né? E o cara vai falar, caramba, o maluco transacionou aqui 200 milhões ou transacionou 0.03? Não vai saber. Porque esse número combinado entre a gente, ele é meio que, obviamente ele é proposto pela rede, pelas wallets, é um valor aleatório, e só que ele não é um número direto, ele é baseado numa chave privada e uma chave pública, então é mais ou menos somando um hash. O que acontece? Nesse exemplo que ele traz aqui, vamos supor que eu estou querendo transferir, ó, as entradas deu 5, as saídas deu 5. Tá, somou 10, tudo, né? Subtrai um de outro, é zero, né? Se eu somar 10 em todos os números, tanto em todas as entradas e todas as saídas, a hora que a pessoa for olhar, ela vai dizer, putz, mas não é 5, é 50, mais 50 é 100. Mas sabendo que esse número é aleatório e é combinado entre eu e você, por isso que eu disse que ele é interativo, onde só eu e você sabemos o valor total, quando isso vai para a rede computar se não foram criadas moedas novas, a rede não sabe o valor final correto. Não fica claro, não, ele tá lá, você consegue ver, mas você não consegue saber qual o valor. Por quê? Porque este número aqui, tá? A rede não sabe. Porque se soubesse, aí ela somava e descobriria o valor do saldo. Tá? Então saiu e você então consegue comprovar que a quantidade A saiu para a quantidade B. Na verdade, não é um número. Como eu disse, tá? Ele utiliza um algoritmo chamado Pedersen Commitment. Ele não utiliza endereços de wallet. Então, o Pedersen Commitment, esse acordo, tá aqui, ó. Para quem quiser ler o paper e entender mais como que esse formato de troca de segredos de maneira criptografada funciona, tá aqui o paper do Pedersen Commitment para vocês entenderem como que funciona essa troca de segredos com uma troca de segredo verificável, tá? Ela utiliza, na verdade,
um cálculo criptográfico mais complexo do que só adicionar um número, não é exatamente só adicionar um número, mas ele utiliza uma curva elíptica que o Bitcoin já usa. Ele pega dois pontos dessa curva elíptica, pega o valor do saldo, tá? E assina aí com a sua chave privada e faz uma multiplicação pela chave pública. É mais complexo. Aqui ele explica como que funciona a implementação. Eu não vou entrar nesse detalhe agora. Quem quiser entender profundamente a implementação, tá aí o link na tela também com a documentação explicando diretamente na Green como funciona. Mas basicamente, para o público mais leigo, a gente explica da seguinte maneira. No Bitcoin você tem os saldos abertos. E se ao invés de somar 1, que aí fica claro, é 1.02, pô, tá somando 1, né? Sacanagem. E se eu somar então 0.2 em tudo? Cara, eu baguncei horrores aqui para o cara descobrir qual que é o valor real da transação, né? Acontecendo. Então, graças à criptografia e esse método que é utilizado na Mimblewimble, você consegue ocultar os valores de entrada e os valores de saída. E graças à curva elíptica e à forma que o Pedersen Commitment funciona, você consegue saber depois as partes que transacionaram, as partes conseguem saber quanto saiu de um e quanto foi para o outro. E que ele era dono daquele recurso. Porque ele tem que assinar o saldo de saída. Tá? Ele tem que assinar o saldo de saída. Então ele, por causa da assinatura digital, comprova que ele era dono do recurso, que o recurso saiu de A para B, na quantidade tal, só que fica criptografado para quem quer dar aquela bizoiada e descobrir como que é essa transação, qual foi o valor total da transação. Então ela mantém as partes absolutamente, a comunicação, a transação privada. A privacidade da transação é preservada. Só quem transacionou vai saber essa chavezinha. Ah, eu usei 10. Ah, eu usei 0.2. Eu usei... Que, na verdade, é uma derivação criptográfica. Tem uma fórmula criptográfica para isso acontecer. Não é exatamente isso. Quem olhar vai ver só hashes. Não vê cálculo, vê hashes. Tá? Por causa de pontos em curva elíptica. Então, essa coisa que foi acordada, quem sabe? Só as partes que fizeram a transação, o resto não sabe. Por isso que a gente diz que ela é interativa, porque a gente precisa, antes de fazer a transação, a gente precisa acordar, utilizando criptografia, qual que vai ser essa senha que vai ser utilizada para encriptar, para criptografar, para obscurecer o saldo da transação. Tá? As entradas e as saídas e o saldo total da transação. Tá? Então, essa é a primeira coisa que a Mimblewimble faz. Primeira coisa. Segunda coisa que ela faz, muito importante, diminuir o tamanho do blockchain. Por isso que a Mimblewimble, ela não pode ser implementada diretamente sobre o Bitcoin. Ela tem que ser implementada como uma sidechain ao Bitcoin, para funcionar direitinho. Tá? Ela é uma, tem que ser implementada como uma sidechain. Porque o Bitcoin tem uma estrutura. E você não consegue alterar essa estrutura porque é core do Bitcoin. Então, você tem que implementar isso como uma sidechain do Bitcoin, conectada no Bitcoin, onde provavelmente aconteceria a mesma coisa que acontece com a Lightning. Você aloca um recurso e aí você transaciona esse recurso livremente, de maneira mais sigilosa, mais privativa. Tá? É na hora, né, Túlio? Então, duas coisas chatas da implementação. Ela é interativa, depende dessa conversa prévia. É óbvio, quando eu falo conversa prévia, não sou eu chamando Túlio e falo, ô Túlio, vamos combinar aí qual é que vai ser? Não, vai ser... Se eu vou mandar pro Túlio, a gente vai abrir as wallets, nossas wallets vão se conversar,
vão fazer todo esse trampo, né? E vão. A Green foi um fracasso, eu acho que a Green não teve adesão. Eu acho que a Green teve uns problemas aí de vulnerabilidade no começo da implementação, mas que foram corrigidos aí, né, pra implementação na Litecoin. Seria um up... Olha, eu não sei se pela estrutura da Lightning Network, se ela comportaria Mimblewimble, ou se ela teria que ser redesenhada. Eu acho que é uma sidechain paralela. Jeff, sidechain paralela, eu bato o martelo, sim. Na Lightning, como a Lightning já vinha sendo desenvolvida, começou na mesma época lá o desenvolvimento, a Lightning não previu uma infraestrutura que funcionasse com a Mimblewimble. Que como a gente está vendo, a Mimblewimble precisa de uma infraestrutura, uma forma própria de calcular as coisas, tá? Beleza? Voltando. Segunda coisa, escalabilidade. Escalabilidade. Que é importante a gente entender também. Que ele chama de cut through. Vamos voltar lá no Bitcoin. Né? Quando eu faço uma transação e no mesmo bloco, a Alice manda para o Bob e o Bob manda para o Charles, vamos combinar que o Bitcoin que entrou para o Bob está saindo do Bob para o Charles. Tá? Chat, se importa se eu já contabilizo a renovação do meu sub que vai acontecer depois de amanhã para a DAO? Ó, oh, o Tuco tá sendo sincero. Aí, ó. Tá? Aí, ó. Eu acho que não tem problema, Tuco. Por mim, não tem problema. Né? Legal, obrigado pela transparência. Valeu, valeu pela honestidade e transparência de vir perguntar pra galera. Muito bom, Tuco. Valeu. Então, olha só, se eu sei, quer votar? Vamos votar, vamos votar? Quer votar? Vamos votar. Vou abrir voto aqui, ó. Pode ser? O Paulo Varasquim pediu para abrir. Pode contabilizar o... crédito para a sub que vence em 2 dias, né? Depois de amanhã. Sim ou não? 3 minutinhos para voto aí, ó. Tá? Para ficar com a sub ativa. Tá aí, tá aí, tá aí. Tá na live aí, pode votar. Tu que pode contabilizar o crédito pra sub? Beleza. Então, vamos lá, ó. Se no mesmo bloco, Alice tá mandando um BTC pro Bob, e o Bob tá mandando um BTC pro Charles, né? Mandando um BTC pro Charles... Significa que esse BTC que o Bob tá mandando vai direto pro Charles. Não é correto pra gente pensar isso? O Bob acabou não retendo esse Bitcoin. Então, para a rede, já que a rede é anônima, e a gente não quer guardar, a gente não precisa saber que teve um Bitcoin que foi pro Bob. Não é privativa? Não precisa saber isso, né? Mas a rede, na hora que ela tá contabilizando as coisas... A rede sabe que foi movido a mesma quantidade do Bob pro Charles. Não sabe o quanto, mas sabe que foi. Então, se o Bob não ficou com esse Bitcoin, por que gravar isso na chain? Faz diferença? Não faz, você não ocupa espaço, né? Porque malemar... A gente viu aqui, pô, tem uma porrada de byte. Tem uma porrada de byte aqui, tem o saldo, tem assinatura digital, tem um monte de coisa pra isso aí. Tá?
Aí, então, a Miriam até escreveu, a votação é pra saber se o Tuco pode contabilizar Nadal já, a sub dele que vai vencer em 2 dias, que é o Tuco, que atualmente é o guardião atualizador da DAO. É ele que foi escolhido aí por voto na DAO pra fazer as atualizações, tá dando uma força aqui pro Morning Crypto, fazendo as atualizações lá. Como ficam os dados on-chain, tipo Glassnode, ganha uma fortuna analisando esses dados? Não ficam, Renan. Vai ter... Você vai... A rede não sabe o saldo, porque não dá pra ver. A rede só sabe que esse 1 BTC, que é uma assinatura digital, um hash X, cuja quantidade não dá pra saber o que que era, foi transferida direto pra um outro endereço que ela não sabe também qual é. Porque não tem endereços de wallet. Ela só sabe que um hash foi passado adiante. Então você não contabiliza. Você não contabiliza. Por isso que ele já fala, cara, se a gente tá trabalhando com hashes, você não sabe endereço da wallet da Alice, você não sabe endereço da wallet do Bob, porque tá criptografado. Tá criptografado com aquela senha que foi em conjunto. Você sabe o hash mostrando o valor. Você não sabe quanto. Por que que eu vou registrar? Se eu quero privacidade, por que que eu vou registrar? Se o Bob não ficou com esse 1 Bitcoin? Se o Bob não ficou com esse Bitcoin? Por quê? Né? Por quê? Guardar no estado. Pra que guardar essa informação no nó? Pra sempre. Não precisa dessa informação. Tira ela da rede. Você já diminui uma porrada de espaço que seria consumido no disco. Então você tem um blockchain que ainda por cima é inteligente o suficiente para se manter mais enxuto. E assim funciona. Tá? Tá claro para vocês? É técnico, né? Como o minerador vai escolher a transação sem saber a FI? E minerador não sabe? Ele sabe quanto vai receber de FI. É, nesse caso, é uma mineração Proof of Work também, tá? Mas o minerador, ele recebe o residual da transação. Esse valor que ele recebe de FI, tá lá criptografada na rede. Tá lá criptografado na rede. Ou aberto, dependendo da implementação. Eu não vi a implementação que foi feita da Mimboimbo na Litecoin ainda. Tá? Eu não sei como que na Litecoin, se ele tá deixando aberto ou fechado pro minerador. Isso, Tuco. As duas transações têm que acontecer no mesmo bloco para isso acontecer. Esse cut-through só vai acontecer se as duas transações estiverem acontecendo no mesmo bloco. Se não tiverem no mesmo bloco, não tem como o sistema saber. Mas, Slapeles, a gente tá falando que é um blockchain privativo. Com privacidade, não é privativo no sentido de ser privado. É um blockchain onde a máxima dele é que todas as transações sejam com privacidade absoluta, sejam anônimas, com privacidade absoluta, onde a rede, ela só tem que saber se A tinha o recurso e mandou a quantidade certa para B e se não foram criadas moedas nesse meio do caminho. É só isso que a rede tem que guardar de informação. Se não está sendo feito o chamado double spending, se não estão sendo criadas moedas. Transparência, no sentido de auditabilidade, quem vai ter é o Bitcoin. A gente tá falando de uma rede que está sendo criada para que não seja possível identificar nem as partes que estão transacionando, nem a quantidade que as partes transacionaram. Tá? O Bob é o brasileiro no final do mês que já recebe o salário pagando a fatura do cartão. Pois é.
não, não sabe o valor da transação. Não precisa saber o valor da transação, RJ. Não precisa, porque aí que tá. No Bitcoin é calculado diferente. Você pode fazer, por exemplo, a implementação da Mimble, deixando o valor para o minerador em aberto. E você faz uma transação, deixa em aberto para o minerador. X. Se a rede, na hora de calcular, na hora que ela calcula todos os outputs, a soma dos outputs menos a soma dos inputs... a soma dos inputs menos a soma de todos os outputs, se der zero, ela já sabe que não foi criada a moeda nova. Ela precisa checar se o dono, através de assinatura digital, se o dono tinha acesso àqueles fundos, né? Que iam ser transferidos. E a senha, que aí foi, tá só entre as partes, que criptografou todo o conteúdo que foi gerado. É só isso. Ele não precisa ter mais informações expostas lá. Não precisa. É exatamente, ó, o Power Beam falou, a FII ainda não é fixa. Você define. Então não dá pra saber o valor da transação baseada no FII. Não dá pra fazer essa engenharia reversa. Não dá pra chegar lá. O Ethereum até mudou agora. Agora eles chamam de Base Fee, que você deixa pro minerador, porque o resto é queimado. Então você tem que especificar um Base Fee. Eu acredito muito que na Litecoin, muito provavelmente, eles fizeram alguma implementação com um Base Fee, onde você fala assim, olha, pro minerador eu vou deixar tanto. Pro minerador vai ser tanto. E aí, deixa pro minerador. Tá? Então, dessa maneira, os caras conseguiram implementar. Na Litecoin, acabou de vir essa semana. Tá? A mainnet tá aí. Recomendo usar, testar. Está em produção, está funcionando na Litecoin. Eu não vi, eu não entrei ainda na rede para testar a Mimblewimble lá. Não testei. Não vi, porque muito provavelmente... Isso aqui é a Mimblewimble no geral. Né? Obviamente... Na implementação da Litecoin, vão ter algumas especificidades na implementação da Litecoin, que está em algum lugar aqui. Ó, nesse post aqui, eles falam tudo como está sendo feito, aí tem os papers explicando em 2019, né? Como que funciona esse negócio de extension blocks, que eles estão chamando, que é mais ou menos sidechain funcionando numa extensão dos blocos atuais. Né? Em termos de privacidade, não é melhor Monero Zcash? A privacidade vai ser basicamente a mesma, lembrando que Zcash, se você não habilitar as transações, o shield de transações, ela não se torna anônima, né? Privativa. Você tem que ligar a privacidade dela. Monero tem a privacidade já determinada. A Monero, ela expõe, que ela usa um sistema de ring signatures, ela expõe os saldos que estão sendo, e as chaves públicas que estão relacionadas àquela transação. Existem especialistas, experts, que dizem que você consegue clusterizar. Tem gente que diz que é muito difícil, tem gente que diz que dá para clusterizar. Não sei, o pessoal do CipherTrace diz que 30% das transações Monero, eles decifram. Não sei como. Não falam como, é segredo de estado dos caras, que agora é Mastercard, né? Agora é Mastercard. O sistema de Ring Signatures, ela acaba expondo as chaves públicas envolvidas na transação. Mas ela meio que mixa, então ela confunde, né? Por isso que você não sabe exatamente para quem foi, que ela mixa. A Zcash, ela trabalha meio como Bitcoin. A transação tem, para ser shieldada, tem que habilitar o shield na transação, senão não funciona. E a grande diferença é que, isso com toda certeza, a Mimblewimble tem uma escalabilidade melhor, porque o Zero Knowledge Proof, o ZK Snarks da Zcash ocupa muito espaço, são gigantescas as transações. Então, a transação acaba ficando cara, porque a gente já viu que, por exemplo, no Bitcoin a gente paga Satoshi por byte da transação. Na Zcash também. Então as transações acabam ficando caras quando você
por causa do espaço que ela ocupa no disco. Tá? Então você tem essas contrapartidas. Mimboimbo ainda é muito novo. Pode até ser hackeado. De repente é uma vulnerabilidade que ninguém conhece. Muito embora ela esteja sendo desenvolvida desde 2016, a Green, ninguém botou fé. Inclusive a Green já teve problema de hacking com a implementação deles. A BIM, é corporate, ninguém dá bola pra BIM, que tem VC por trás. A primeira implementação desde 2016, real, funcionando em ambiente totalmente público, numa moeda que já tem bastante volume de transação, é essa que foi feita no Litecoin. E veio ao ar essa semana. Desde 2019. Aqui, ó, que a Litecoin fez as LIPs, né? Os Litecoin Improvement Protocols em 2019 para se implementar, começar o desenvolvimento em 2020. É, eu gosto da implementação da Mimboimbo. Eu acho muito interessante. Eu acho muito interessante. A BIM recebeu milhões aí de investimento. É que as comunidades, elas meio que deixam de lado aí, né? Não gostam muito dessas criptos que são muito investidas, né? Tem muito fundo e tal, né? É isso. Bom, eu tenho que me preparar aqui pra daqui a pouco, né? Tem uma conversa, já são 3h22 aqui na Estônia. Vamos dar sequência aqui. Eu ia falar de um paper aí da emissão de carbono do Bitcoin, vai ficar para depois. Vou pular neste momento para os NFTs. Os NFTs. Eu não tenho conhecimento não, Doc. Eu tô estudando e aprendendo também. É que eu fico lendo muita coisa, né? Fico lendo muita coisa. Vamos pular para os NFTs? Vou começar aqui com o Kanye West fazendo uma declaração. Falando, meu foco é em construir coisas reais, produtos para o mundo real, para a comida de verdade, para as roupas de verdade, para as coisas de verdade. Não me pede mais para criar um fucking NFT. Ficou pá, né? Ficou pá. Perdeu as estribeiras aqui, né? A galera deve ficar muito na cabeça do cara pedindo pra fazer NFT, mano. Ô, Kanye West, vai lançar NFT quando? Boa, cara. Olha o F, Kanye West, NFT aí, né? Galera louca, né? Apertando o F aí. Pois é. Aí o Kanye West veio a público aqui. E falou, galera, me deixa em paz, mano. Eu quero saber de coisas aqui no mundo real. Me deixe. E cada um, né, cara? Ele não quer fazer. Isla Pérez falou ali. Mãe, lembra que vendeu a casa pra comprar moeda com o Ed? Disse, o Ed não fala pra comprar moeda. Não é aqui, hein? Vende diretamente pra comprar BIM. Não, mano, não. É, ó. Tirei, não é pra comprar BIM não, cara. Não é pra comprar nada de BIM não. Esquece esse lapeles aí. É fake news isso aí, cara. Aqui eu não falo pra comprar moeda nenhuma. Aliás, falo. Falo pra comprar Bitcoin. Pra investimento, não. Que é pra você exercer a sua liberdade. Garantir a liberdade aí no seu futuro. O Bitcoin vai ser uma ferramenta, vai ser uma necessidade para que você possa exercer sua liberdade no futuro. Não é porque vai valorizar, porque vai ficar rico, não. Porque é importante que você tenha os satoshizinhos aí. E no futuro, você vai ver o quanto eles foram importantes na sua vida. Talvez seja toda a diferença entre controle pelo governo e liberdade. Talvez seja a última maneira que você tem de exercer sua liberdade. Me deixa. Né? Pois é. O Kanye West, pá, né? Aí tem uma coisa interessante que está acontecendo na CoinDesk. Ô, CoinDesk, patrocina nós aí também, CoinDesk. Falo muito de vocês, né? Ah, eles estão lançando um programa chamado NFT All Stars. NFT All Stars, né? É um programa onde
algumas pessoas já muito conhecidas do ecossistema, artistas conhecidos do ecossistema, né? O Jason Bailey e a Marguerite de Courcelles, que é a Crypto Artist, Coin Artist, não Crypto Artist, a Coin Artist, que já faz uns puzzles, Crypto Puzzles, há muito tempo, é especializada nisso, né? Estão lançando um programa na CoinDesk chamado NFT All Stars, que é muito engraçado, e o formato do programa... Cadê? O formato do programa é animado. Então, eles vão entrevistar artistas, criptoartistas, e que começaram a fazer dinheiro e começaram a ficar famosos e tal. E vai lembrar muito o formato. Quem lembra? Do... Como que era? Star Ghost? Era Star Ghost? Eu não lembro. Fazia aquele programa na... De entrevistas, mano. Como que era o nome? Space Ghost, Star Ghost, Space Ghost. Olha o formato. Space Ghost, quando Space Ghost entrevistava a galera na Cartoon Network. Quem não lembra disso, gente? Space Ghost entrevistando, mano. Aí eles estão fazendo um programa aí meio que animado e vão fazer várias entrevistas com produtores e criptoartistas. Space Ghost, cara. Costa a costa, Space Ghost de costa a costa, esse aí. Balotin mandou bem, Space Ghost costa a costa, cara. Esse aí. E aí eles estão fazendo esse programa aí, onde vão entrevistar diversas personalidades que estão entrando no mundo do NFT. Gente famosa, subcelebridades e tal. Aí, para fazer essas animações, existem uns programas aí que fazem essas animações, né? O Bitdove usa, né? Eles estão usando aqui alguma... Provavelmente se inspiraram no Bitdove, óbvio que copiaram o Bitdove. Óbvio, óbvio, né? Mas tem aí, pra quem quiser fazer alguma coisa do gênero, né? Você tem o Animase na Steam, você baixa de graça o Animase na Steam. Você tem o PRPR Live, PRPR Live, que é japonês. Você tem o VTube. Também tem uma parte que é gratuita, e você pode criar os personagens, as animações, e aí o que você fizer na frente da câmera, mexe a mão, tudo, ele se mexe. Eu sei disso porque eu queria voltar o JJ Grey jogando os Valorant ao vivo online, só que ao invés de deixar minha câmera, eu queria botar uma animação inspirado num canal japonês, Hinamori, que joga Valorant todo dia. E aí eles põem uns bonequinhos animados. Assim. Isso aqui é anime, é muito bem feito. É muito. Não é tosqueira feito no Paint, que nem esses caras fizeram deles. É muito bem feito. E aí eu fui atrás das ferramentas, eu achei essas três aí. Quem quiser fazer, na Steam, Animase e o PRPR Live, você pode baixar na Steam. Ou o VTube, pra fazer esse tipo de coisa aí. Né? Qual o nome do... É Hinamori alguma coisa, você lembra? Hinamori... Mas é Hinamori. Hinamori você vai achar. Valorant, Hinamori, você vai achar o canal. Cara, é muito engraçado o canal. Os japinhas, eles falam, é muito engraçado. E é muito bem feito. É muito bem feito. É maravilhosamente bem feito. E você pode comprar, né? Você pode, inclusive, mandar alguns artistas fazerem esses personagens pra você. Ele te entrega lá o arquivo... O arquivo... É um arquivo que você sobe no PRPR Live e aí ele já coloca o seu personagem lá. Né? Você pode comprar, tem vários personagens pra você comprar lá, tudo de anime. É muito bem feito. Quando o Hinamori conta piada, é Hinaka. Nossa, os caras conseguem. Bom, deixa eu deixar o link aí desse...
do NFT All Stars para vocês, tá? Para quem quiser recuperar e assistir depois. Ai, nossa, Balotin. Minha nossa, Balotin. Nossa, nossa, nossa. Tá. Galera, então vou indo aqui pros finalmente da nossa live de hoje. Agradeço aí todas as participações, né? Vamos fazer o sorteio. Peraí. Eu acabei não falando de Tezos, que eu queria ter falado de Tezos. Como eu não falei de Tezos, e eu queria ter falado de Tezos, eu vou abrir aqui a variação da Tezos para amanhã. Então, já estou abrindo antes do sorteio do Bitcoin, que acontecerá em instantes. Está aberta aí. Variação da Tezos. Estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Tá? Então, tá aí. Já está aberto. Vocês podem fazer as suas apostas. Variação da Tezos. Estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Tá 50-50 por enquanto aí, né? A galera aí tá... 50-50. E vamos para os finalmente, né? Ó, vamos pro sorteio aí. 2169 Satoshi. Eita, não era isso que eu queria. Errei o botão. Eu queria este. Sorteio aí de 2169 Satoshis. Mais duas vezes esse valor em bloquitos do Morning Crypto 169. Né? Pegaram seu ticket? Já pegaram o ticket? Exclamação ticket no chat. Exclamação ticket no chat para garantir aí o seu tico, né? Ou se você quiser mais ticos, dá para pegar dois. Ou exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat também funciona, tá? Também funfa. Pato Lerdo, demora, né? Demora, né? Mas ele chega, ele chega. Então... Cara, eu tô tentando lembrar ainda, tô com o Hinamori na cabeça, mas eu não lembro a segunda parte do nome do negócio. Hã? Não é, a Miriam vai tentar achar, acho que é Hinamori mesmo, é Hinamori alguma coisa. A gente sempre acaba assistindo durante o almoço, depois do almoço, a gente bota um negócio na televisão no Chromecast... E aí vem pra gente no Chromecast, nosso Chromecast é super especial, ele mostra Top Gear, inglês, é o mais chato que existe, cara, como é chato o Top Gear inglês, cara, é muito chato. Na foto tem canal de uma japonesa com as mãos na cabeça, ah, vai ter foto de... Tem uma chance, eu não lembro. Que aparece assim como o próximo vídeo, ela sempre tá live, na hora do nosso almoço... Ela sempre tá live, porque o Japão fica 6 horas à frente aqui da Estônia, né? E então, provavelmente, quando a gente tá almoçando... Lá de aqui a gente almoça tarde também, aqui é almoço entre 5 e 6 da tarde, né? É, lá tá chegando a hora do almoço, é de manhã, almoço. É que, cara... Eu sigo o canal dela, só que eu não... E aí? Hinamori. Hinamori Valorant. Ó, um segundo aí. Tô vendo se eu acho aqui rápido. Se não... Ah, não achei, não. Não achei. Não achei. Mas depois eu acho, eu mando no Discord. Depois eu acho, eu mando no Discord. Vamos pro sorteio? Já deu um montão de tempo aí pra pegar ticket, né? Sorteio. Então, ó, últimos momentos, para não dizer que eu não sou bacana, é eu janto o almoço, eu tomo café da manhã, depois eu janto o almoço. É mais ou menos isso mesmo, minha vida. Acontece, acontece. Ó, tá acabando o tempo, últimos momentos para você pegar o seu ticket pro sorteio. Tá? E é 3, e é 2... E é um encerrado. Pegou ticket, pegou, não pega mais. Temos 43 participantes, 76 bilhetes comprados. Aí o sorteio ficou aberto por 2 horas e 51. Então vamos lá para os finalmente? Vamos lá para os finalmente? Que rufem os tambores! Que rufem os tambores! Quem será o primeiro ganhador do sorteio de hoje? Yeah.
Thales Andrade. Cadê aqui, ó? Thales Andrade. Thales Andrade tá online? Tá online? Cadê o Thales? Ó, os caras já... Ah, o Thales mandou mensagem antes da galera abrir contagem em cima dele. Já... Thales, já vou mandar pra você aqui, ó, na Twitch. Parabéns, meu caro. Obrigado. Tá todos os dias aí assistindo Thales a live, socializa, né? Socializa com o clã da Shiva. Os caras, né? Eu falo, vira tudo socialista nessa hora, né? Criptomoeda. Parabéns, Thales. Bitcoin. Tá enviado que já, que é tá? Criptomoeda. Tá enviado. Então, lembrando, apostas estão abertas pra amanhã. A gente vai ver variação da tese, se estará positiva ou negativa. Lembrando que assim que chegarmos a 350 inscritos, sairá a oitava hardware wallet. Bitcoin. Oitava. Criptomoeda. Não é a primeira ou a segunda, a oitava hardware Parabéns, wallet. Você acaba que de agora já está aí no valor de R$1.700. R$1.700 ela vale. R$1.700. No BR, né? E para você poder exercer a sua autonomia no universo cripto. Se você não é dono das chaves, a cripto não é sua e exchange não é carteira. Falo isso todas as lives. Beleza, galera? Então, obrigado pela sua audiência. Obrigado pela galera que mandou sub, que mandou bit, que mandou mensagem. Thales, aproveita a promoção e compre a WBcoin. Manda seu Satoshi. WBcoin, olha só. Os caras já inventando moda. É lastrar pra cima do Satoshi do Thales. Que é isso, cai nessa não, Thales. Cai nessa não, cara, ó. Deixou pro chat, você perde tudo, cara. Se entrar na do chat, você perde tudo, né? Então, galera, agradeço sua presença, sua participação, sua força aí. Obrigado por tudo. Obrigado pelas mensagens, pelas músicas, pela audiência, pelo bate-papo aí no chat. Amo vocês, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Se quer investir, fala com a casa de análise lá da conta. No merchan aqui. Tá? Bitcoin. Juízo com seus investimentos. Criptomoeda. Até amanhã, galera. Obrigado por tudo e tchau. Pode confiar no teto de olhos fechados. Criptomoeda, Bitcoin, que é isso? Criptomoeda, criptomoeda, pam pam, Bitcoin, que é isso? Criptomoeda, criptomoeda, não se Bitcoin, a ideia é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Turn down for what? Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Mais puro creme do mundo. Pastel de angu. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.